Olá pessoas, olá internet, boa noite, boas-vindas a mais uma live de Python. Eu sou o Donossauro e tamo aí. Hoje vamos falar sobre decoradores. Antes de eu começar, eu queria um feedback, sabe? Aquele de sempre. Se o som tá legal, vocês podiam me contar, né? Se tá legal o som, se tá legal o vídeo, se tá tudo funcionando. Se tiver tudo funcionando, dá ali, bora. Boa noite aí, todo mundo que tá ao vivo. Boa noite aí pessoal que ou bom dia ou boa tarde depende de que horário está ouvindo tá vendo essa live maravilhosa hoje a gente vai conversar sobre decoradores Rafael já mandou aqui uma pergunta aqui né tipo assim o que são decoradores Rafael é exatamente por isso que a gente tá aqui hoje nessa live linda e maravilhosa para a gente começar a discutir sobre isso ah, antes de tudo eu queria dizer que a gente vai começar com uma introdução hoje a gente vai deep um pouco no Python então eu espero, espero, olha aqui dentro do meu olho aqui, que vocês façam perguntas. Quanto mais perguntas, vai ser melhor para todo mundo entender e a gente tá na mesma tecla porque tem coisas que vão parecer meio estranhas e talvez não tão comuns, mas vamos lá. Então, o que são decoradores é a resposta que eu quero responder nessa live de hoje. Ah, então a gente vai ver logo de começo uma visão inicial sobre o que são os decoradores, né? Porque tem gente que tá começando no Python, tem gente que já é mas calejada, né, de guerra, já conhece, já usa, mas não entende como funciona de uma maneira geral. Então a gente vai dar um nivelamento básico. Depois a gente vai falar sobre High Order Functions, ou funções de, de ordem superior, que é onde a gente vai começar o nosso assunto. Depois a gente vai falar sobre Closures, e depois a gente vai falar sobre criação de decoradores, de fato. E a gente vai entender por que temos que fazer... Toda essa caminhada para entender tudo sobre isso. Vou fazer algumas críticas a algumas coisas também, mas acho que vai dar tudo certo. Então, vamos lá. Espero que todo mundo goste e que seja divertido. Antes de tudo, eu tenho que fazer os recados de sempre, né? Então, temos aí o PicPay, o Apoia-se, o Pix. Essas coisas são que me mantém vivo e fazem essas coisas continuarem funcionando, ter luz acesa na internet pra gente poder fazer as lives, então... Considere se tornar uma pessoa que apoia esse canal, mesmo que seja pelo membro aqui do YouTube. Manda um pix aí, me paga um, um kisuko, como, disse, como disseram hoje no grupo da live. E se inscreva no canal, caso você não seja inscrito, porque a maioria das pessoas que passam por aqui não se inscrevem no canal. Espero que vocês fiquem. É divertido, sou legal, prometo. E agradecer a todo mundo, né? Porque sempre, de praxe, as pessoas fazem parte das campanhas de financiamento coletivo, do Acácio até o Yuri. Obrigado. Um beijo para todo mundo. Vocês fazem esse projeto funcionar e ficar de pé, então. Muito obrigado por isso. Uh, então, basicamente, é isso. Decoradores, afinal, o que são decoradores? A gente já começa respondendo a pergunta do Rafael aqui. O que são decoradores? Vamos lá. Então, beleza. A decoradores são uma forma. Tá vendo? Eu vou começar num vocabulário meio esquisito. A gente vai destrinchando isso aqui. Decoradores são formas de estender ou restringir funcionalidades de uma função. Decoradores são funções que embrulham outras funções. Nossa, que complexo, complicado. Basicamente, um decorador é quando a gente vê um arroba em cima da função aqui. A gente tem um arroba decorador. Não sei se vocês já viram isso. Quem nunca viu um decorador, levanta a mão aí no chat. Pô, nunca vi essa sintaxe, eu não sei o que significa. É isso que a gente vai responder hoje. Mas um decorador é esse esqueminha que tem aqui em cima. Então, ele é uma coisa linda, maravilhosa, que tem uma roubinha em cima. Basicamente, isso aqui cria um, um comportamento diferente para essa função que a gente está decorando aqui embaixo. Aí alguém vai falar: ah, mas eu já vi isso em classes. Eu já vi isso em métodos. É a mesma coisa. Os decoradores podem decorar tanto funções, quanto métodos, quanto classes. E tá tudo certo. E... É isso. <laughs> Thales mandou um beijo ponto pai. <laughs> Thales, um beijo para você. Obrigado pelo teu super chat Tamo junto. E sim. Tipo o do Flask. Sempre quis entender isso no Flask e no FastAPI. É exatamente isso que a gente vai entender hoje. Inclusive lá na frente tem um exemplo que é o decorador do próprio Flask. Então, legal, aqui você está vendo que eu dei uma explicação assim, meio mirabolante, assim, né? Decoradores são formas de estender ou restringir funcionalidade de uma função. Decoradores são funções que embrulham outras funções. Aí você vai pensar, bom, embrulhar. Quando a gente vai procurar isso aqui no vernáculo do dicionário, vocês vão achar uma coisa como, sei lá, invólucro. <laughs> Nada mais é do que saber. Basicamente, isso aqui. Vocês já viram isso? Um shawarma Arma, <laughs> ou um burrito, ou qualquer coisa do gênero. Imagina que a função é esse Falafel que tá aqui dentro e a gente embrulha ele numa coisa só. Então imagina, pô, é muito legal comer o grão de bico aqui do Falafel. Mas embrulhado no pão fica mais gostoso. Com uma tapioca, Joseito, muito obrigado. A tapioca seria ótimo. E ainda seria um exemplo bem mais brasileiro. Eu não sei porque eu pensei no chau-arma, Mas é exatamente esse esquema. Então, um decorador é basicamente uma coisa que enrola uma outra coisa e traz isso. É o kebab da função. Excelente, Vitor. É, é isso. Vc, Wide, um beijo para você. Obrigado por estar aqui. É esse o esquema do decorador. O decorador é basicamente isso. Ele é uma coisa que a gente adiciona. E aí pode ser que isso fique mais gostoso ou menos gostoso, não sei se vocês já pararam para pensar sobre isso. E aí foi isso que eu quis dizer no aumenta ou diminui, né? Então expande as responsabilidades da função, dá mais coisas, fica mais bonito, mais gostoso, ou às vezes fica um pouco menos gostoso. Não sei, às vezes você bota dentro do pão um molho de alho e pode ser que você não goste muito de alho, e aí dá uma restringida. Esse é um esquema bem legal para a gente entender isso aqui, porque tem várias coisas interessantes. Ale, obrigado pelo teu super superchat, tamo junto. Lucas, um beijo para você também, tamo junto, valeu aí demais. Então é isso. E aí eu quero que vocês pensem nesse arroba do decorador. Eu vou, eu vou dar uma dica para vocês nunca mais esquecerem isso, o, o que significa um decorador. Olha aqui. <laughs> aqui no canto inferior direito tem o quê? Um arrobinha dentro do burrito. E é... o Alan falou, um rapper é a mesma coisa. Sim, um rapper é exatamente isso. O que é um rapper? Um rapper é uma embalagem, sabe? Você tem um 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 presente e aí tu vai abrir o presente. O presente tá dentro da embalagem, sempre bonitinho. As pessoas pensam em entregar isso de uma maneira mais bonita para você e é isso. Basicamente é uma coisa que bota mais sabor na coisa toda. Se a gente for parar para pensar de um jeito assim bem Simplório. Vamos pensar nisso. O oh, Beto falou: olha o like, por favor, Beto. Obrigado aí pelo like. Quem mais quiser, dá o like também, por que não? Eu coloquei aqui um exemplo de um decorador que eu mesmo fiz. O olha que interessante. Ele é um decorador que o Chico falou que nunca mais vai esquecer o arroba. Sim, é exatamente isso, sabe? Pensa num. num rapper, <laughs> num burrito, num chau-arma, num. qualquer outra coisa dessa, O tapioca. Um kebab. É exatamente esse o sentido disso. É envolver uma coisa. Um ritmo envolvente. Pensei nisso. E aí, aqui eu criei um decorador aqui, tipo. Arroba medidor de tempo. Você está vendo isso aqui? Então eu executo uma função, uma função qualquer. Eu botei uma função de delay que faz um sleep. O código dorme. E aí, se eu chamo isso aqui por dois segundos, passei: olha, delay de dois. E aí ele falou: olha, o delay demorou. 2.001282 segundos para executar essa função. Ou seja, ele levou dois segundos dormindo e esse tempo aqui é o tempo que executou no Python. Mas você está vendo que dentro da minha função delay não tem nenhum print, não tem nada. Essas coisas são responsabilidade do pão da função. Imagina que a função é um recheão lá, um queijo. Um... <laughs> e aí a gente botou o pão em cima e aí o pão dá mais sabor, dá mais coisas, mais funcionalidades, mostra nuances do queijo que a gente não tinha parado para pensar. Então, basicamente, esse é o esquema do que faz um decorador. Eu deixei aqui, deixa eu pegar aqui o live de decoradores. Eu criei um milhão de exemplos aqui e eu vou abrir esse zero, que é o exemplo que eu tinha inicialmente aqui com vocês. Se a fonte tiver ruim, num tamanho que não tá muito legal, vocês Avisem-me. Então, basicamente, olha, eu vou, eu vou tirar esse decorador. Comentei aqui. E vou abrir o meu shell aqui. Ah, pode ser qualquer git aqui, tá bom. Cd. Ah, onde que tá esse repositório? Hum, já esqueci. Ele tá no live beta live decoradores. Só para eu não me perder aqui no shell. Então, legal, eu vou dar um Python e aqui eu vou fazer exemplo 00.py, claro. Executei esse arquivo. E olha o que aconteceu: nada. Ele não mostrou nada, não retornou nada, porque afinal, delay é só uma função que faz qualquer coisa. Eu vou entrar no modo interativo para a gente ter uma noção de como isso funciona. Eu vou chamar a função de delay. E aí eu vou chamar essa função de delay com um segundo. Aí ele vai travar o meu shell, você viu? Um segundo. Liberou o shell de novo. É uma função que cria delay. Se vocês conseguirem pensar na coisa mais inútil que existe, é uma função que deixa o código mais lento. É basicamente isso que a gente tem. Mas, a gente tem esse medidor de tempo aqui. E aí, quando eu coloco esse medidor de tempo e executo, a partir do momento em que eu executar isso com o medidor de tempo, eu rodei o delay 1 e ele falou: olha, delay demorou um segundo, que foi o que eu pedi para ele. Então, ele está analisando. Uma medida de tempo, de quanto tempo em segundos a função delay leva para ser executada. Basicamente é isso. Então você está vendo que aqui o que a gente estava pensando sobre adicionar uma funcionalidade ou restringir, aqui ele adicionou uma funcionalidade. Toda vez que eu executo a função que tem esse arroba em cima, tem o um pão na função, ele me dá um, um print de delay demorou x segundos. Se eu executar aqui, sei lá, 5 ah, segundos. Rodei, ele travou o meu shell por 5 segundos. E aí ele me retornou. Olha, essa função agora demorou 5 segundos para ser executada. Basicamente, a gente está adicionando mais informações. Então, aqui ele é um caso que acrescenta. Então, toda vez que eu executar essa função, ele me mostra que alguma coisa demorou. Quanto tempo isso demorou? Então, é basicamente esse o esquema que essa função faz. Então você está vendo que aqui a gente acabou adicionando uma funcionalidade a mais. Fez sentido para vocês o que aconteceu aqui? Isso aqui não está dentro da função. Está lá no medidor de tempo. Então, o medidor de tempo, eu poderia colocar ele em qualquer outra função, por exemplo. Ah, sei lá, fazer uma função de soma. def soma x e y. E eu falo, olha, retorna x mais y. E eu venho aqui e coloco o medidor de tempo. Ah, isso aqui, em segundos, vai ser estupidamente rápido, porque, afinal, é uma soma. 1 um e 1. Um. E ele falou, olha, demorou 3. Ponto e <laughs> menos 0,5 segundos. Puxa, demorou pra caramba. Tipo, mentira, né? Isso aqui tá elevado a E. Tipo, a potência levou muito pouco. Levou 0, 0, 0, 0, 0 5 zeros 3. Então é mais ou menos esse tempo que levou. É uma função que não faz muita coisa. Mas se você estiver pensando que você precisa no seu código medir o tempo um dia, porque você fala: quero saber se isso está demorando, se isso não está demorando. Se isso está rápido, se está devagar, você pode usar essa função de medidor de tempo. Adicionamos uma função aqui para isso. Joseito falou aqui: ó: 0.1, 2, 3, 4, 32 segundos. É exatamente isso. Então, vamos lá. Aqui, ó, o Igor me mandou um tem Pêro na soja aqui. Superchat, obrigado Igor. <laughs> Tamo junto. Valeu demais. E... É basicamente esse o esquema. Então beleza, a posição do decorador é importante. Depois a gente vai falar sobre isso. Vamos entender primeiro esse conceito do decorador. Então vocês viram que a gente conseguiu medir tempo. E aí, o que, que rolou aqui? Você tá vendo que esse print, ele é do medidor de tempo. Mas o retorno do, da função delay... Foi o que voltou aqui, dois. Então significa que isso aqui só adicionou mais coisas. O comportamento normal da minha função continua sendo o mesmo que ela tinha antes. Beleza, um outro decorador que eu acho muito bacana é o decorador de cache. Eu vou responder essa pergunta do Igor aqui. Ele falou aqui. Então, basicamente, decoradores fazem coisas antes iniciar o contador e depois parar o contador de uma função. Não necessariamente, Igor. A gente vai ver, tipo, esse decorador que eu vou mostrar aqui, ele não executa nada nem antes ou depois. Ele decide se a função interna vai ser executada, se a função decorada vai ser ou não executada. É bem diferente, mas vamos lá. Se você sacou, é isso aí. Ele pode executar coisas antes e coisas depois de uma função. Aqui eu tenho um decorador que é tradicional da linguagem. Então, todo mundo tem isso. Se quiser, vai lá, from functools. Ou seja, ferramentas de funções, import cache. O decorador de cache, ele decide se uma coisa vai ser executada ou não. Por exemplo, se eu chamar a função com 10 e chamar ela com 10 de novo, o que, que vai acontecer? Ele não calcula, ele cria um cache em memória, tipo um banquinho de dados, e aí ele vai decidir: olha, se já chamou com esse valor, retorna esse valor, e tá tudo bem, sabe? É assim que funciona. Vamos pensar aqui. Então, eu deixei aqui, claro que eu, hoje eu tô o mestre dos exemplos prontos aqui para a gente brincar. Então, eu vim aqui e falei: Ó, functools import cache, esse não é uma implementação minha, então, cache. Então, delay é a mesma função que a gente tinha antes, só que aqui eu mandei várias chamadas, olha que massa. Então, eu mandei o delay de 1, um, o delay de 2, o delay de 1 um de novo e o delay de 2 de novo. Vamos ver o que, que vai acontecer quando eu chamar esse código? Eu vou executar, então, exemplo 1. Um. Vou tirar o, o interativo do Python aqui pra gente ver o que vai rolar. Ah, e uma coisa interessante. A gente pensou aqui agora, então imagina, a gente executou delay de 1, um, então ele vai esperar um segundo. Delay de 2, mais 2 segundos. Então são 3. E aqui mais 3 segundos, então isso tem que demorar 6 segundos. Eu vou dar um play aqui, vamos ver o que que acontece. Opa, exemplo 1.py. Aí ele... 1, 1... Oh, tipo 1, 2, 1, 2, que é o que retorna aqui. Mas olha que interessante. Eu vou colocar isso aqui, não demorou 6 segundos. Eu vou colocar um time aqui na frente, só para gente ver como ficou isso aqui. Hum. Interessante. Levou 3 segundos para executar. Por que, que levou 3 segundos para executar? Porque isso que o cache faz. Se eu já chamei essa função com 1, um, ele já tem o retorno de 1. Um, então ele guarda no cache. Então, todas as vezes que eu for chamando isso de novo, ele não repete a mesma chamada. Então imagina que eu faço uma função, sei lá, uma chamada que demora 10 segundos. Olha que interessante que daria pra gente fazer aqui. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, delay de 10 segundos. E aí, depois eu vou chamar outro delay de 10 segundos e depois mais um delay de 10 segundos. E eu vou colocar um tempo aqui. Ele vai ter que demorar 30 segundos. Mas, como o cache já recebeu um 10, então ele vai retornar os outros sem calcular depois. Isso é muito legal quando eu estou recebendo. Aí, ó, demorou 10 segundos. Ele retornou todos os 10, mas ele fez em 10 segundos, porque ele já tinha o resultado calculado para quando a função fosse chamada com 10. Você está vendo que interessante como o decorador funciona? Então, é muito legal, porque aqui ele faz o esquema de modificar a função. Em tempo de execução, então por exemplo, executou uma vez só E aí como ele já sabe o resultado que 10 tem que retornar 10 Então ele não calcula de novo Com isso a gente diminui tempo de execução do sistema E aí essa função, ela não foi executada de novo Tá vendo? Então quando ele executa uma vez Ele percorre e depois ele olha Ah, tá no cache o resultado de 10? Tá, então retorna Então ele não esperou 10 segundos de novo então isso é muito legal é muito divertido aí você tá vendo isso aqui é built-in você pode importar no seu Python isso já está no Python from functools import cache isso é muito massa porque isso aqui serve para qualquer coisa eu coloquei nessa função que demora exatamente por conta desse esquema aqui que a gente fez e aí se a gente quiser saber se isso se os decoradores são muito legais mesmo então vamos fazer o seguinte from vou começar aqui ó from medidor de tempo import Medidor de tempo. Eu vou chamar o medidor de tempo, que é aquele decorador que eu tinha feito. E aí eu vou colocar aqui. Então ele vai medir o tempo da execução no cache. Olha que doido. Então ele vai demorar 10 segundos, devia ter diminuído aqui. Vai, vai demorar, mas beleza. Aí ele falou: olha, 10 segundos. Aí ele falou: oh, o delay demorou 10 segundos. E ele executou uma vez só. Olha que massa, ele não executou duas vezes. É isso que chamam de memorização. Sim, isso aqui é exatamente memo, memoization ou lru cache que ele implementa aqui. É um cache do último que foi chamado. A gente pode fazer uma live sobre cache qualquer dia. né? Agora eu vou trocar o medidor de tempo para cima. Você viu que ele deu um print só? Porque significa que ele chamou a função uma vez só. O cache já executou para ele. Agora eu vou rodar de novo. Com o medidor de tempo antes. E vou diminuir o delay para 5 segundos para a gente não ter que ficar esperando tanto tempo assim. E vou rodar aqui. Vamos ver o que, que ele vai printar aqui. Olha que massa. A primeira execução demorou 5 segundos. A segunda execução levou 0,000 de tempo. Olha que legal, mas ele retornou todos. O fluxo total levou 5 segundos é muito legal isso aqui. então você tá vendo que além de, de poder usar um decorador muito legal a gente combou dois decoradores na mesma função e eu poderia colocar mais decoradores. É tipo quantos eu quiser. Então é muito é muito divertido isso aqui então dá para fazer um monte de coisa legal. vocês sacaram o que, que, que acontece? a gente vai dando novas funcionalidades para código que já existe. O decorador é muito... Muito divertido. O Antônio falou assim, se tiver um ou dois parâmetros, o cache calcula? Sim, o cache calcula todas as implementações, tipo, quando a gente quiser. O Will mandou um recado importante aqui, ele falou, já deram like, se inscreveram no canal e assinaram o sininho? É, então acho que vocês deveriam fazer isso, por que não? Então, legal, vou voltar aqui pro o esquema. Aqui eu deixei um exemplo de como está rodando. E aqui vocês estão vendo que aqui em cima, no, tem exemplo 0, exemplo 1. Um. Depois, quando isso aqui for lá para o Git, a gente vai mexer. Vocês podem pegar todos esses códigos aqui. O Jonathan falou: os decoradores se afetam como medir? Como medidor sobre o cache? Sim, foi o que a gente acabou de fazer, né? Aqui, quando a gente rodou. O medidor de tempo mediu a primeira execução, que era sem cache. E depois ele deu o zero e a segunda levou menos tempo ainda, está vendo? Então ele mediu o tempo das chamadas de cache. Então isso é muito legal. Então a ordem faz diferença aqui, ó. Por exemplo, ele vai levar 5 segundos e vai ver uma coisa só. Então, 5 segundos, e aí ele só passou para cá pro medidor de tempo a primeira vez, porque todas as outras ele respondeu no cache. Então existe uma ordem de prioridade aqui entre os decoradores. Basicamente, o que eu queria fazer falar com vocês é isso. E aí aqui tem um exemplo do código de como é a implementação do medidor de tempo. E aqui eu quero pedir calma. Vou falar assim, ó. Calma, jovens. Vai dar tudo certo. A gente vai Devagar. <laughs> Chico, obrigado pelo teu superchat. Ah, tua foto não apareceu, que bad. Obrigado. Tamo junto. Espero que tu consiga aprender também. Uh... Então, legal. Perguntaram se isso aqui é igual a notations do Java. Não, não tem nada a ver, a gente vai decidir isso aqui. Calma aí, que vocês vão entender como funcionar isso aqui. Olha que massa. Então, decoradores podem adicionar qualquer funcionalidade, porque eles são funções. E do mesmo jeito que falar, ah, eu escrevi uma função, eu posso escrever um decorador que tem qualquer função, porque ele é um pedaço de código qualquer. Basicamente, esse é o código do decorador do medidor de tempo. Que fui eu que fiz. Então, existe uma função chamada medidor de tempo. Essa função recebe uma função. Aí dentro dela é definida uma função def aninhada que recebe os argumentos. E aí eu calculo o tempo inicial de time now, o tempo final. Executo a função aqui dentro, faço a conta e faço aquele print. Isso aqui é a execução do decorador. Mas você tá vendo que isso aqui é confuso pra caramba. E é por isso que eu decidi fazer uma live pra gente entender basicamente como cada coisinha dessa funciona. Porque tem muitos conceitos aqui e uma coisa que eu chamo de vocabulário de nicho, que é que a gente precisa ter pra entender o que tá acontecendo aqui. Uma função dentro de uma função que retorna outra função, sabe? É uma bagunça. Mas vamos lá. Decoradores. Presta atenção no que eu vou falar aqui agora. Quem não tiver com o slide, vem aqui rapidinho, presta atenção no que eu vou falar agora, porque é importante. Um decorador é um açúcar sintático pro funcionamento de closures. Tá vendo? Vai ficar que vai ficar estranho, vai ficar engra engraçado. Você vai falar: "Nossa, mano, não tô entendendo nada". O objetivo é esse. É tipo assim, a gente entender que tem vários microconceitos aqui, que é um vocabulário de nicho. Então, por exemplo, decoradores são açúcar sintático para o funcionamento de closures. Aí você vai falar, bom, açúcar sintático, beleza? É uma forma facilitada de fazer alguma coisa, de fazer closures, beleza? Mas que raio são closures? Closures são um caso especial de aninhamento de funções de ordem superior que armazenam variáveis livres. Tá, o que é aninhamento de funções? Funções aninhadas são funções definidas dentro de funções. Legal. Funções de ordem superior quer dizer que a função pode receber ou retornar uma função de primeira classe. Mas o que é uma função de primeira classe? São funções com objeto, elas podem ser colocadas em variáveis, em containers, passadas e retornadas por funções. E aí, as closures armazenam variáveis livres, que são. Variáveis que não pertencem ao escopo global e nem ao escopo local. Você tá vendo como isso não faz nenhum sentido? E são milhões de microconceitos que talvez uma pessoa que programa Python há cinco anos nunca tenha ouvido falar disso aqui. E se você estiver aprendendo, talvez também nunca. Isso é um vocabulário de nicho que eu vou chamar isso aqui. Quer dizer que é um nicho de coisas, sabe? de funcionalidades que fazem parte da programação funcional. E E aí as pessoas falam tipo assim: "Ah, sabe, sabe aquela coisa de de ah Quem aprende lógica de programação aprende tudo que é possível de se fazer, né? Então, não sei o quê? Calma. Tá vendo? Isso aqui são conceitos que lógica de programação não explica, porque isso são coisas de um paradigma de programação diferente. Que é o paradigma de programação funcional. Quer dizer que tudo aqui é feito com funções. Então, é isso aqui. O Lucas falou: é complexo, mas não é complicado. Exatamente isso. Tem várias coisinhas que a gente tem que pincelar aqui. A gente vai pegar e entender os conceitos primordiais aqui para a gente conseguir sacar tudo o que acontece aqui. Então, beleza. O que é açúcar sintático, closure, funções aninhadas, funções de ordem superior, funções de primeira classe, variáveis livres? Hoje, a gente vai entender de uma vez por todas o que, que é isso. Porque grande parte de, de programar em Python é essa coisa de não precisar, sei lá, se prender a objetos e programação orientada a objetos e programação procedural. A gente pode fazer várias coisas diferentes. Isso aqui é a prova de que a linguagem permite que a gente expresse vocabulários de nichos diferentes, vocabulário do nicho funcional, vocabulário do nicho orientado a objeto, porque a gente pode. Então, hoje, de uma vez por todas, a gente vai desvendar vários desses mistérios. Então, você está vendo o que isso aqui eu falei? Closure, função de ordem superior. Basicamente, o que está acontecendo é isso. O que está dentro do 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 amarelo é a função aninhada, tá vendo? Que ela é uma função que está dentro de outra função essa função aqui de cima é uma função de, uma, de ordem superior porque ela recebe e retorna uma função tá vendo que os conceitos vão fazendo sentido mas a gente vai aprender isso de uma maneira invertida a gente vai aprender a coisa mais simples quando a gente entender esse conceito a gente vai pro próximo quando entendemos esse a gente vai pro próximo e assim a gente vai entender tudo que dá para fazer com isso aqui a ideia a minha ideia hoje é que todo mundo saia daqui programando melhor do que entrou. Então, essa live é comprida, ela tem muitos conceitos, mas tem várias coisas que são importantes de aprender em Python aqui. Então. Legal. A gente tem funções como objetos e funções de ordem superior. HOFS. Legal, vamos entender o que isso significa. Em Python, funções são objetos. Aí beleza, ah, mas eu não sei orientação a objetos. Tudo bem. O que, que eu quero dizer que uma função é um objeto? Sabe quando a gente tem um inteiro, por exemplo, a gente vem aqui, eu vou colocar isso aqui no, no negócio e vou falar, ah, sabe quando a gente faz isso aqui? A ah, recebe um. A ah, tem um aqui dentro. Quer dizer que eu armazenei um, não armazenei, né? Mas eu falei dei um um nome para esse 1 um aqui que é a, então eu estou colocando uma variável para a, basicamente isso. E é do mesmo jeito que eu poderia fazer isso para uma string a, isso aqui quer dizer que são objetos e esses objetos podem ser colocados em variáveis, podem ganhar nomes. E o que, que acontece? Funções em Python elas também são objetos. Então quer dizer que eu consigo colocar uma função dentro de uma lista, uma função dentro de uma variável e uma função dentro de um dicionário, uma função dentro de uma tupla. E. Sim. É exatamente isso que eu estou falando para vocês agora. Então, por exemplo, se eu tivesse uma função de soma, por exemplo, def soma x e y retorna x mais y. E aí eu falo isso aqui, ó. Sominha. Recebe soma. Somão. Recebe soma. Então, se eu quiser fazer uma sominha simples, eu venho aqui. 1 um mais dois três Ah, mas eu não quero fazer uma sominha. Eu quero fazer um somão. Então, também dá três Essa é uma das características importantes da linguagem. As variáveis, elas são qualquer coisa. Elas podem ser qualquer coisa. E aqui, inclusive, posso botar funções para elas. Dar outros nomes para funções. As funções não têm um escopo estático, sabe? Único, glorificado, que fica lá. Nada se mistura com funções. Não, as funções podem se misturar. Dentro de qualquer coisa. E aí, por exemplo, eu posso fazer o seguinte: lembra que a gente tem essa função de soma? E eu posso falar o seguinte: olha, vou criar uma lista aqui. LFunks. Uma lista de funções. E aí eu venho aqui e coloco soma. A partir disso eu consigo fazer LFunks. Aí eu chamo a posição 0. Ele falou: lfuncs é a função de soma na posição zero. E aí eu somo: 1 um mais 3, 4. Estão sacando isso aqui? Isso é muito legal. É muito divertido. Porque a gente pode pegar isso aqui e fazer diversas coisas. Porque isso permite um, um, uma diversidade léxica, né? Tipo, porque a gente pode trabalhar com funções em todos os escopos da linguagem. Isso é lindo, lindo. Isso aqui é uma das características da programação funcional. Então, legal. Eu vou apagar esse código e vou vir aqui pro exemplo 2. Olha o que, que eu fiz aqui. Eu criei uma função. Uma função chamada soma. Uma função chamada sub. Que tá errada, por sinal, porque é menos, né? Uma função chamada multiplicação. E uma função chamada divisão. Legal? Aí eu vim aqui e fiz o seguinte: criei uma outra função chamada calculadora. E essa função calculadora tem um dicionário dentro. E ela tem uma chave que é mais, uma chave que é menos, uma chave que é multiplicação e uma chave que é divisão. Você está vendo isso aqui? As keys do dicionário são funções. E aí eu venho aqui e simplesmente falo: olha, pega esse operador aqui que eu passar e executa a função dele. Massa. Então, eu vou chamar esse exemplo 2 aqui. Então, vamos lá. ipython-i exemplo02.py E eu vou falar aqui, olha, cal calculadora. E eu vou passar um sinal para ela. Então, por exemplo, eu quero fazer uma conta de mais entre 1 um e 2. E ele me retornou 3. Olha que interessante isso aqui. Essa expressão que a gente fez aqui. Basicamente, a gente tem um dicionário. E dentro desse dicionário, a gente colocou funções. E aí depois eu venho aqui e procuro op e ele vem para cá massa então eu selecionei uma função que estava dentro de um dicionário sim isso é possível de fazer isso o que quer dizer funções como objeto de primeira classe basicamente é isso são funções como objeto se a gente for procurar na literatura se você for ler o sip sei lá um livro clássico de, de programação funcional, talvez isso apareça com um nome tipo funções cidadãs de primeira classe ou funções como objetos de primeira classe. Isso vai depender bastante da onde a gente vai encontrar essa referência. Mas, basicamente, o que, o que, que eu quero dizer com funções de primeira classe ou funções como objeto de primeira classe? O esquema é o seguinte. Uh, Imagina que você é uma pessoa legal, sei lá, o Joseito, o Vitor, Mateus, Lucas, estamos todos aqui. E somos todas pessoas. A Júlia, Júlia. Um beijo para você. E a gente tá aqui, todo mundo, e todo mundo aqui tem direito de, sei lá, de votar, de sair de casa, de comer, porque a gente pode gozar de todos os nossos direitos, todas as coisas que a gente tem na vida com prioridade. E, do mesmo jeito, existem pessoas que elas são chamadas de, sei lá, cidadã segunda classe, por exemplo. Ah, uma pessoa que está presa, uma pessoa que não pode executar determinadas coisas. Então, eu trouxe aqui uma coisa do. Por exemplo, o que é um cidadão segunda classe? Né? Cidadão de segunda classe é uma pessoa que, que é sistematicamente discriminada dentro de um Estado ou de uma jurisdição política, apesar da sua condição nominal de cidadão ou residente legal desse Estado. Tá vendo isso aqui? É um conceito político mesmo, e o nome disso foi dado pelo conceito político para a programação. Então, funções são objetos de primeira classe, como todos os objetos da linguagem, porque sistemicamente elas não são discriminadas. Então, do mesmo jeito que um inteiro é um objeto de primeira classe, uma função é um objeto de primeira classe, todas essas coisas são objetos de primeira classe. Então, com isso, a gente pode fazer qualquer coisa. E isso é muito legal, é muito divertido. Então, as funções podem ser usadas aqui como qualquer outro tipo de objeto. Então, isso é muito legal, porque isso permite com que a gente tenha mais conceitos que a gente possa aplicar. Ficou claro o que, que, o que pode fazer com a função? Tipo, eu posso passar uma função dentro do dicionário, uma função, trocar o nome dela de uma variável, eu posso fazer qualquer coisa com uma função, certo? Isso é uma função de primeira classe. Se não ficou claro, perguntem, por favor. Vai ser excelente responder vocês aqui, porque eu sei que esse assunto dá um pouco de chabu na cabeça, principalmente para quem veio de outras linguagens, assim, linguagens estaticamente tipadas, com pouco escopo dinâmico e tudo mais, sei lá, como Java, por exemplo. Nem sempre essas coisas são possíveis. E aí, por exemplo, depois disso, a gente tem outro conceito. Lembra que as funções são cidadãs de primeira classe? Então, se a função pode estar tá em todo lugar, eu posso colocar la em qualquer lugar, então eu posso usar isso passando como parâmetro para uma função. Uma função, presta atenção, é uma função que recebe outra função como parâmetro. Hum. Olha que interessante. Aqui eu tenho, sei lá, um resultado. Eu tenho uma função que também é nativa do Python, do Functools. De novo, ferramentas para funções. Tem uma função que chama Reduce. E o que, que o Reduce faz? Ele pega um monte de coisa e junta numa coisa só. Aí eu falei o seguinte, olha Reduce, como é que eu quero que você junte 1, 2, 3, 4 e 5 dentro de uma lista? Soma para mim, por favor. E aí como que eu falo para ele? Eu passo a função de soma. Falei, olha... Pega a função de soma, reduz tudo para mim e está tudo massa. Então aqui a gente fez um somatório baseado numa função, na aplicação de uma função. Ou seja, ele pegou 1, 1 mais 2, 3. 3 mais 3, 6. 6 mais 4, 10. 10 mais 5, 15. Então ele pegou todos os valores e foi aplicando nos pares a função de soma. Olha como isso é legal. Então, uma função de ordem superior é uma função que pode receber uma função como parâmetro. Isso é uma, como que eu posso dizer? É um nome que a gente dá, função de ordem superior. Ou seja, porque ela é um... pode fazer ou processar mais funções. Alguém falou que o chat caiu e acho que o chat caiu mesmo. Não sei o que aconteceu. Depois eu vejo os logs aqui. Mas eu vou arrumar. <laughs> para a gente não ficar sem chat. Arrumei aqui. E, então basicamente esse é o esquema. Então é uma função. Ela é de ordem superior. Ou seja, é uma high order function. Por isso HOF. É o termo que a gente dá em inglês para isso. HOF. High order function. É uma função que pode receber funções. E pode retornar funções. Basicamente a gente tem esse esquema aqui. Então, por exemplo, from functools import, importar o quê? Uh, reduce, por exemplo. E aí eu vou fazer essa função de soma que a gente fez aqui. Soma, então return x mais y. E aí eu vou vir aqui e falar o seguinte, reduce, vai receber soma, e aí essa função de soma que eu quero vai somar 1, 2, 3, 4 e 5. Então somou tudo, deu 15. Aí você vai falar, ah, isso é um somatório, certo? Sim. Aí ah, se eu quiser fazer um produto disso aqui, em vez disso, eu, ah, eu poderia fazer uma função de multiplicação, certo? Mu. Então, um produto disso aqui. Legal. Então, eu venho aqui e troco a função de soma pela função mu. E aí eu tenho um produto de multiplicação, que dá 120. Uma vezes 2 vezes 3. 3 vezes 4 vezes 5, e a gente vai dar. Então, 1 vezes 2, 2, 2 vezes 3, 6, 6 vezes 4, 20, 20 vezes 5. Talvez eu tenha errado na conta, mas está tudo bem. Sacaram o que está rolando aqui? A função recebe uma soma, uma outra função. Isso é muito legal. Isso aqui é um exemplo. Sabe um outro exemplo que é legal aqui? Eu vou, vou, vou falar aqui pra vocês. Imagina que eu quero fazer um dicionário de rimas. Palavras. E aí, vamos pensar. É um dicionário de rimas. Tá vendo? Que bizarro que eu vou fazer aqui, então, agora. Sair. Cair. Vazar. Só com, só com verbos. Ser. Star. Aí, massa. Eu tenho várias palavras aqui. Aí, vamos supor que eu queria organizar essas palavras. Né? Então, por exemplo, sorted de palavras. Aí você vai ver que, tipo assim, ele organizou as palavras, mas ele organizou pela primeira letra, né? C, E, S, S, V. E eu não queria que ele fizesse isso, porque eu queria que ele organizasse, por um exemplo, pelas últimas três letras, ou pelas últimas duas letras, porque são todos verbos aqui, né? Então, ser, ir, ar, ir, porque sei lá, eu quero fazer rimas. Como é que eu faria isso, por exemplo, para ele ordenar ao contrário? Como é que eu faço isso? Olha que interessante, eu vou criar uma função que faz o seguinte: def. Primeiro eu vou pegar uma string aqui, para vocês entenderem. Eduardo. E vou pedir para ele inverter essa função. Então, dois pontos, dois pontos, menos um. O draud. Massa. É Eduardo escrito ao contrário. E agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou criar uma função def invert. E aí eu vou falar que isso aqui inverte uma palavra. E aí eu vou pegar essa palavra e vou fazer o seguinte. Return. Palavra. Invertida. Dois pontos, dois pontos, menos um. Massa. E agora eu vou chamar o sorted de novo de palavras. E o sorted, que é uma função que a gente usa todos os dias, todos os tempos, todos os momentos, ele pode usar uma função com parâmetro. Ele também é uma função de ordem superior. E eu falo que inverte. Aí ele vai falar: ó, palavra is not defined, porque eu escrevi errado. Palavra. Legal, agora vai funcionar. Que inverte. Agora ele ordenou pelas rimas ar ar er ir ir agora eu posso fazer um duelo de rima aqui agora porque agora eu pego todas as palavras inverto pela ordem contrária e como eu é já só fazer rima olha que interessante isso aqui então isso dá poder para fazer várias coisas por exemplo o sorted é uma função tradicional que a gente usa todo tempo toda hora ela é uma função de ordem superior legal isso né então é, é incrível saber que a gente pode contar com isso. Então, reduce, por exemplo, é um exemplo de uma função de ordem superior, assim como sorted também é uma função de ordem superior. Uma outra função de ordem superior que eu gosto bastante é a função filter. Filter é uma função que vai olhar todo mundo numa lista, ou numa string, ou em qualquer iterável que seja, e vai falar: olha, você é maior que 5. Sei lá, ele vai aplicar uma função. E vai fazer um filtro para mim. Isso aqui eu coloquei no exemplo 4. Eu vou abrir o exemplo 4. Vamos lá. Então, olha que, que massa que eu fiz aqui. Então, eu criei uma, uma função chamada maior que 5. E aí, isso simplesmente retorna verdadeiro ou falso. Então, o valor ele é maior do que 5. Se ele for maior do que 5, o filtro vai limpar eles aqui. Vamos executar isso para ver como é. Então, eu vou vir aqui. Esse é o exemplo 4. E vou rodar sem o interativo. 4.py. Olha o que, que ele fez. Ele filtrou dessa lista só os valores que eram maiores que 5, 6 e 7. Olha que massa. Então, ele é uma função que recebe uma função que vai simplesmente aplicar uma coisa. Uma função de ordem superior, ela recebe outra função como parâmetro, e no Python, ou no Python, todas as funções são hoths. Uma função de ordem superior, João, é, é uma função que recebe uma função ou retorna uma função, que é o caso que a gente vai ver agora. Mas é, é isso. Rafael tá aqui. Meu Deus, o que, que é isso? Sim, é muito legal, né? É muito legal, esses conceitos são incríveis. E esse vai falar: "Ah, mas eu queria fazer um filtro que fosse diferente, filtrasse só o que é positivo, por exemplo". Então, menos um, vou colocar aqui na lista. E aí eu vou trocar esse filtro, vou criar um filtro positivo. Positivo. Então, ele vai retornar qualquer coisa que for maior do que zero, e a gente vem aqui e troca esse maior que por positivo. Vou deixar isso bem formatadinho para vocês pegarem depois, então vou rodar aqui. Aí ah, ele rodou, só o que é positivo. Então, ele fez, ó: menos 1, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, ele pegou todas as coisas que você colocou aqui. Aí o pessoal tá falando de lambda. A Júlia perguntou se lambda pode ser considerado uma função. Sim. Eu não botei lambdas aqui porque eu não queria falar sobre lambdas hoje. Porque eu não preciso falar sobre lambdas hoje. Mas poderiam ser lambdas também. Então isso aqui, você está vendo que são exemplos. A gente viu o reduce, o filter, o sorted. São funções que recebem outras funções como parâmetro. Uma outra coisa que a gente pode fazer e que é muito massa, que dá para fazer e fica bem legal, é a gente poder retornar funções. Aí você vai falar, bom, legal. Receber função é uma coisa última. Retornar função? Para que que isso serve? Ou então, eu vou fazer uma coisa aqui antes. Eu vou mostrar para vocês como que a gente poderia implementar uma função de ordem superior. Então, por exemplo, aqui no exemplo 5. Cinco... Ah, eu não fiz isso aqui? Beleza, eu vou fazer uma, uma função aqui junto com vocês. Então, olha que legal. Eu vou criar uma função que chama aplica duas vezes. Então, aplica duas vezes. E essa, e essa função vai receber uma outra função e vai receber um valor. E aí eu vou fazer o seguinte, return. Olha que legal. Return funk. Então eu vou chamar a função no resultado da outra função de valor. Então eu vou fazer. Aplica duas vezes. O que que eu quero aplicar duas vezes? Então eu vou fazer aqui, ó. Def soma 1. E a gente vai receber um valor x aqui e vai fazer o seguinte, return x mais 1. E aí eu vou chamar esse aplica duas vezes com essa função. Aplica duas vezes com soma 1 um, e 1. Um. Aí ele aplicou uma vez 1, um, então deu 2. E aí depois o resultado disso, ele aplicou de novo e deu dois, deu 2, dois, né? Mais 2, três Olha que interessante. Isso é muito legal e dá para fazer vários exemplos mirabolantes aqui com isso. Mas eu queria mostrar para vocês como é que faria isso. Então, basicamente, o que o José falou aqui, ó... Rofts são só funções que recebem ou retornam uma função, mas todas as funções são objetos de primeira classe. Exatamente isso. Então, o filter usa como base true ou false. Exatamente isso. Se retornar true, ele funciona. Se retornar false, ele não passa. Aí, beleza. A gente fez funções que recebem funções, mas eu preciso de funções que retornam funções. Aí você vai falar, bom, retornar funções talvez não seja uma coisa muito útil. Por que, que eu retornaria funções? E aí eu trouxe uma outra função built-in do Python que retorna funções. Então lá no functools, no Ferramentas de Funções, existe uma função chamada partial. E o partial, ele é uma função que retorna outras funções. Pera, tá confuso? Eu vim aqui e falei o seguinte: eu tenho uma função de soma. Essa função recebe x e y, certo? X e y retorna x mais y. E aí eu chamei o partial. E o partial faz o seguinte: ele pegou a função soma e dropou um, um primeiro argumento ali. Ou seja, agora toda vez que eu for chamar essa função, eu só preciso chamar y. Olha que massa! Então, def de soma 1 é partial de soma com o primeiro valor fixado. Então, ele fixou o x, e aí quando eu chamar soma 1, ele vai chamar a função de soma, mas com um valor. Fixado. Olha que massa isso aqui. Então, partial é uma função que retorna uma nova função com o primeiro valor fixado. Beleza. É maluco. Eu sei que é maluco, mas isso funciona super bem. Porque isso aqui me retorna uma nova função. Então vamos, vamos executar o exemplo 5 aqui. 0,5, eu vou executar com menos i aqui. Olha que massa. Então eu tenho aqui a função de soma. E a função de soma recebe x de y, 1 e 3. E aí eu vou falar o seguinte, olha, eu quero que o parâmetro x da minha função, por exemplo, sempre seja 3. E aí qualquer coisa ele vai somar com 3. Aí eu venho aqui e falo, olha, partial, faz o seguinte, partial, pega para mim a função de soma e fixa um valor nela, 3. E aí ela é uma soma de 3. Toda vez que eu chamar essa função, ele soma 3. Mas o que é soma 3? Type de soma 3. É uma função parcial. Ou seja, se eu chamar soma 3, ele vai pegar qualquer valor e somar com 3. 3 mais 3, 6. É como se ele estivesse roubando aqui. Ele pega um argumento e segura. Olha que massa. Então, isso segurou isso aqui. Aí o Diego falou, uma função que recebe uma função e retorna outra função, daqui eu piro. Acabamos de mostrar. O partial é exatamente isso. É, é bem massa. Então, olha que massa. Ele recebeu a função soma e retornou ele mesmo com uma função. Soma 1. Olha que massa. É, é, é muito divertido isso aqui. Porque aí eu consigo fazer. Diversas definições, então uma função. João deu tela azul. <laughs> Nathan, calma aí, a gente vai chegar lá no Inner Functions, calma aí, tá tudo bem. Não, não tem muitos parênteses aqui. Isso aqui tem muitos parênteses porque eu dei um print aqui, tá tudo bem. Então, legal. Isso aqui é o partial. E aí... Ah, eu tinha implementado a minha própria hof personalizada aqui. Eu... Eu fiz isso aqui. Ah, o Lucas perguntou. Tem como escolher o parâmetro que ele vai fazer? Tem, eu posso falar y igual a isso aqui. Pronto. E esse aqui é o x, por exemplo. É, era para ser 21 mesmo. É que na verdade isso aqui era pra ser 1. Eu não sei onde eu errei exatamente aqui, mas tudo bem. Era pra ser 21. Obrigado, Julia. Tamo junto. Então, pra gente fazer esse esquema, poderia. Então, tal, tal. Aí perguntar, ah, como é que se eu passar args? Pô, eu poderia fazer todos os parâmetros: x, y. Se a função recebesse b, z. Poderia fazer isso aqui, não tem problema nenhum. Então, esse é o esquema aqui. Então, legal, partial é uma função que recebe e retorna valores. É isso. A Hof personalizada a gente acabou de criar, a nossa própria função que recebe outras funções. Então, legal. Só que isso aqui a gente viu uma Hof que a gente fez que não faz muito sentido. Ah, essa função é conhecida na programação funcional como twice é uma função que se chama duas vezes. Mas isso aqui não é muito prático. Então, eu trouxe um exemplo. Agora. É o momento que você faz assim, ó, bum. Entende que isso aqui pode ser mais mágico do que parece. Eu criei uma função que se chama zipWith. Ou seja, zipWith pega dois valores e executa uma função em duas listas completamente diferentes. Olha que massa o que ele faz aqui. Ele pega o valor 1 com 1 e aplica a função que eu passei aqui no zipWith. Olha que massa. 1, 1. Soma, deu 2. 2 com 2, soma 4. 3 com 3, soma 6. Então, <laughs> eu fiz uma função que recebe uma função, duas listas, dois iteráveis qualquer, e ele aplica essa função em dois iteráveis ao mesmo tempo. Então, pense no zip como se ele, não de compactar, mas ele faz um, uma função de zíper, sabe? Zíper de calça. Ele vai juntando... Um com o outro aqui. Okay? Então. É muito massa. O que isso faz. Macoto, Makoto. Obrigado Makoto. Eu não agradeço esse super chat. Obrigado aí porque me lembrou. Makoto. Eu já fiz live sobre scrapy. Tem umas três lives sobre Scrappy aqui no canal. Pode assistir lá depois. Então vocês sacaram esse Zip With? Ele junta duas listas. Usando uma função de soma e poderia ser qualquer outra função aqui. Não necessariamente uma função de soma, porque essa é a grande é a grande sacada do das hofs, por exemplo, né? Das funções de ordem superior. Eu posso passar qualquer função, então zipwith começa a ter várias vários funcionamentos diferentes aqui. Então, eu passei uma função de soma, mas poderia ter passado uma função qualquer outra. Então, por exemplo, uh, esse é o 6, é o 7, esse exemplo aqui. Então, por exemplo, ah, eu juntei duas sequências usando uma função de soma. Poderia fazer uma função de multiplicação, def mu, então x e y. E aí eu faço return x vezes y. E agora a gente tem, por exemplo, em vez de um zip with de soma, a gente tem um zip with de mu. E aí, obviamente, ele vai dar outro resultado. Por exemplo, 1 um vezes 1, 1. 2 vezes 2, 4. 3 vezes 3, 9. Então, a gente pode aplicar isso aqui aqui dentro. Então, vamos lá. Ah, exemplo 5. Não preciso disso aqui. E é o exemplo 7 aqui. É, ele me deu 1, um, 4 e 9. Eu troquei o zip, o zipper que ele faz, né? lembra? Zipper. Zip é de zipper. Ele juntou o primeiro com o primeiro, o segundo com o segundo, o terceiro com o terceiro, o quarto com o quarto, o quinto com o quinto. E juntou isso fazendo esse cálculo aqui que a gente colocou. Então você poderia fazer milhões de coisas mirabolantes aqui. Esse foi só um exemplo mais útil que eu pensei aqui do que uma função que faz twice. Ah, eu devo estar confundindo. Ah, eu confundi, isso. eu li rápido. É porque aqui a coisa é maluca, Makoto. Eu tenho que ficar lendo o chat falando tudo ao mesmo tempo. Não, Skypie, massa. Tem uma issue aberta pra fazer uma live de Skype eu pretendo fazer ela no futuro pra gente falar sobre protocolos. Vai, vai chegar. Então, massa, então a gente conseguiu fazer esse esquema aqui com uma ROF personalizada. Então, daria para fazer várias outras aplicações aqui. Então, legal. E agora eu deixei um exemplo insano agora. Olha que massa. O nosso zip, agora ele retorna uma função também. Então, ele retorna um, um parcial de map mais a função que a gente queria. Então, se eu queria fazer um zip com soma, zip com mu, agora eu expandi isso e tenho várias novas microfunções. Olha aqui! Que maluco! Então, zip with 2. Retorna o map mais a função e aí a gente faz o zip de soma, zip de multiplicação, poderia fazer o zip de subtração, zip de qualquer outra coisa, e a gente aplica. Zip de soma, tal, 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 Agora a nossa HOF, zip with, recebe uma função e retorna uma função também. E aí? É bizarro! É bem mais insano do que os outros. Mas funciona muito bem também. Chegamos ao Inception. Sim, exatamente agora. É, olha que massa. É uma função que recebe uma função. Dentro dessa função tem uma função que recebe uma outra função. E ela recebeu duas funções e retornou uma nova função. Está tudo, tá tudo aqui. Olha que massa. Então eu tenho uma função que recebe uma função. Então, zip, if é uma função de alta ordem. Uma função de ordem superior. Que dentro dela ela chama uma função parcial. Que recebe duas outras funções. E aí aqui eu peguei e retornei o resultado dessa função como uma função, como um objeto. A coisa vão. Um, vai ficando maluca aqui. Inception. Sabe? Entrou. Sabe a matrosca? Assim? Você vai tirando a boneca nunca acaba. Assim. É exatamente isso. que está acontecendo aqui. Então. É, essa é a questão de fazer uma HOF personalizada e até onde isso pode chegar. Então, é muito legal. Então, recebemos funções, retornamos funções, definimos funções que recebem funções. Maluco. Vocês sacaram o que está acontecendo aqui? Esse é o exemplo 8, se alguém quiser pegar lá depois. Legal. Acabamos a primeira parte. A gente entendeu duas coisas aqui que, se vocês não, não tiverem entendido, podem me perguntar. Funções são objetos de primeira classe ou funções são objetos. Então, elas podem ser definidas dentro de, de listas, de tuplas, podem ser anexadas às variáveis, elas podem ser passadas como, como argumento, elas podem ser retornadas, e aí as funções também podem receber funções e retornar funções. Então, o conceito de armazenar funções em qualquer lugar. Se chama funções, de, funções como objetos de primeira classe. E funções que recebem funções e retornam funções são funções de ordem superior. Beleza? Massa. Espero que todo mundo tenha entendido até aqui. Porque agora eu vou começar outro conceito para a gente conseguir entender os decoradores. Beleza, agora a gente vai falar sobre closures e sobre funções aninhadas. A gente vai começar pelas aninhadas e depois nas closures. Legal, vamos lá. Então, uma função aninhada é uma função que pode ser definida dentro de outra função. E aí eu já vou pedir uma desculpa prévia aqui que vocês estão ouvindo eu falar função, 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 função. Perdão por isso, mas tudo bem. É uma live de conceitos de programação funcional, tudo são funções. Mas tudo bem. Uma função aninhada é uma função que é definida dentro de outra função. Então, por exemplo, eu queria uma função olá. E essa função olá recebe um nome. E aí, dentro dessa função, eu defini uma função que eu chamei de função interna. Alguém perguntou, ah, vai falar de inner functions, sabe? Em inglês, é um, bem, em inglês é um, inner functions é isso aqui. Nested functions é isso aqui. Funções dentro de funções, funções alinhadas, funções criadas dentro de outras funções. Isso aqui aparece, tá vendo que os termos, dependendo de quem chamar, pode vir isso aqui. Aí alguém falou que chama de método. Não, isso aqui é tudo, Lucas, tudo, menos um método. O método é um conceito que não existe dentro dessa live. Métodos são conceitos de programação funcional, de programação orientada a objeto. Estamos na programação funcional aqui. Então olha que legal, a gente tem uma função. interna. Que também recebe um nome. E aí a função de fora, olá, chama a função de dentro. E aí o que a função interna faz? Ela fala: olha, se o nome for. Se o nome minúsculo for igual a Marilene, você responde: Olá, Marilene. À noite, tainha, vinho e muito... Se não for, você só dá um boas-vindas. Olá, boas-vindas. Aqui é uma função definida dentro de outra função. Simplesmente assim. <laughs> tá quase chegando nas monads. É daqui a pouco a gente tá nos funtores, né? Operações catamórficas. Não, hoje não, hoje a gente tá no basicão aqui primeiro. Então é uma função interna. Legal? Se for a Marilene é esse esquema aqui dentro. Então esse é o exemplo 8. Vamos lá ver como que tá o código disso aqui. Não, esse é o exemplo 9. Basicamente não tem nada demais acontecendo aqui. É literalmente, eu só defini uma função dentro de outra função. Aí alguém vai falar: Ah, Eduardo, mas isso aqui poderia estar tá fora, né? Tipo, sei lá. Definido fora. Não precisava estar tá definido dentro. Não precisava mesmo. Tá tudo bem. <laughs> mas isso aqui tem razões de ser para ser colocado dentro de outra função. E é isso que eu quero discutir aqui com vocês. E eu vou rodar esse código, né, porque. Python exemplo 9.py. Olá Marilene! <laughs> a noite, Tainha, vinho e muito. Vocês já sabem. A continuação do meme. Então, basicamente, é esse conceito aqui. Aí, o Felipe fez uma pergunta muito interessante. Para que raios eu vou definir uma função dentro de outra? Por que eu faria isso? Não faz nenhum sentido. Vamos lá, vamos entender isso aqui. Para que servem funções alinhadas? Eu posso fazer funções alinhadas para evitar repetir código dentro da função. Ou seja, é uma função que precisa executar uma rotina, que é uma rotina que precisa executar mais de uma vez. Aí você tem que meter um for dentro da função para executar em outro argumento. Você pode criar um bloquinho ali dentro. E você coloca toda a complexidade da função em um lugar só. É claro que o exemplo da Marilene é inútil. É claro. Mas. A gente precisa começar de algum lugar. E aí, a seg o segundo momento, a segunda coisa importante é sobre fazer encapsulamento. O que é encapsulamento? É uma função que não pode ser acessada globalmente. Ou seja, essa função aqui, função interna do olá, ela não pode ser chamada, ninguém pode chamar a função interna. Ela está verdadeiramente encapsulada aqui dentro. Mais um ponto. Então, eu posso construir funções de helpers, né, funções auxiliares, a gente pode fazer encapsulamento de funções e a gente pode ter Acesso a escopos Das funções externas Isso aqui É meio bizarro, mas é lá que a gente vai chegar Então, legal Comecei aqui com um exemplo Exemplo 10, que é um exemplo que Vai fazer sentido para todo mundo aqui Então, legal, olha o que, que eu fiz aqui Importei Unicode Data, Normalize Você tá vendo que hoje eu tô, tipo um fire nos exemplos Cada exemplo faz uma coisa completamente diferente da outra E tá tudo bem, né então, from Unicode Data import normalize, ou seja, normalizar quer dizer que, sei lá, eu tenho um, uns textos cheiam de, cheio de, de acento. E aí eu não quero, sabe, eu quero tirar os acentos porque eu preciso, porque às vezes eu preciso botar numa URL, ou porque é o lugar que eu preciso printar, sei lá, tô estou no Windows naquele encode maluco, e aí eu preciso salvar em ASCII. Então é esse esquema aqui. Então, por exemplo, essa função normaliza. Olha o que ela faz: saída. Então, saída recebe uma lista vazia. E eu venho aqui for palavra em palavras. Então, eu pego o normalizado. Aí eu faço o normalize nfkd da palavra, ou seja, para fazer isso aqui. aí depois eu pego isso aqui normalizado e eu dou um encode de ascii, ignoro os caracteres que não são ascii, dou um decode em ascii para normalizado e coloco isso dentro da lista. Pô, você tá vendo que isso aqui tá dentro de um for é feião, né? Além do fato de eu ter que fazer esse for que não gosto muito, assim. Cria uma lista para fazer um for em outra coisa, que bota coisa dentro da lista. Não, não é um código que eu me sinto. Sinto muito orgulho de, de ter feito. Aí você vai falar, tipo assim, ah, mas o código assim tem problema? Não. hipótese alguma. Não tem problemas. Tá tudo certo. Mas aqui a gente vai ver uma forma melhor de resolver isso aqui. Então vamos pensar que. Pô, em vez de fazer esse for em palavras, cria uma lista fora, por que a gente não faz essa normalização virar uma função aqui dentro? E a gente só chama ela? Tcharam! Olha como o código ficou bem mais bonito. Talvez ele não tenha. Talvez ele não tenha ficado tão bonito. Sei lá. Tão legível como as outras pessoas. Tendem a pensar, mas... Olha que legal, eu criei uma função helper, uma função ajudante aqui. Essa função recebe uma palavra. E aí eu venho aqui e faço ajudante, palavra, for palavra em palavras. Pronto, eu tenho o mesmo resultado de um jeito bem simples. Tá vendo? Ficou bem bonito. Aí alguém vai falar, ah, mas eu coloco a função dentro de outra função. Eu poderia colocar esse ajudante fora. Calma, a gente vai chegar lá. Calma. A gente tá chegando lá. A gente tá chegando. Calma. Vocês vão entender o motivo disso aqui em breve. Então, olha que massa. Você poderia criar uma função auxiliar e. Dali. Ficou muito mais simples, mais legível e funciona bem. Legal. Massa. É uma mudança que não é muito significativa, né? Mas é uma coisa que deixa o seu código. Mais estiloso. Fala, meu Deus, eu sei usar, sabe, você bate assim no peito. Eu uso inner functions. Como é que tinham falado? Não era inner functions. Era outro, era outro, era outro nome que tinham dado. Não era inner functions. Não lembro, esqueci. Mas beleza, eu sei usar inner functions no meu código ou qualquer outra coisa. Mas fazer as comp comprehension não é o for do mesmo jeito, cara. Não. Olha o que está acontecendo aqui. Aqui eu tenho o for e aqui não. Tá vendo? Tipo, aqui eu tenho um for, for crio uma variável auxiliar, enfio tudo lá e aqui eu já retorno a lista, já me poupo de vários problemas. Mas tudo bem, eu sei. Ah, eu sei fazer nested functions. Era isso, inner functions e nested functions. Pô, pelo amor de Deus. Mas aí, beleza, a gente tem uma função que tá aninhada aqui dentro. E aqui ainda não perdeu o parâmetro de tipo, meu Deus, por que, que eu não defino essa variável fora? Eu posso fazer isso. Utilidade puramente estética, ainda assim. Mas beleza. Vamos para a próxima aqui, para o próximo exemplo. Eu preciso rodar isso aqui? Vocês querem ver isso aqui rodando? Acho que está tudo bem, né? É a mesma coisa. Vamos lá. Então, esse é um exemplo mais útil. Isso aqui ficou mais simples. E tudo mais. Mas aqui tem uma coisa especial, sabe? Eu não sei se vocês olharam isso aqui. com a severidade que deveria ter olhado. Ajudante está encapsulado. Sabe aquele código que você não quer que ninguém veja de fora? Imagina que eu ver essa um ajudante fora. E aí todo mundo pode chamar ela também. E eu não quero que chamem ela. Isso é encapsulamento. Aí você vai falar: Ah, não me importo com encapsulamento. Tudo bem. Dá. Pra fazer isso aqui de uma maneira simples. Legal. Entendemos. Não é porque, tipo assim, ah, eu não posso fazer. Cara, você pode. O bagulho tá aqui, sabe? Você pode usar, usa. É legal, é bonito, é divertido. Você pode dizer que sabe fazer nested functions e in inner functions, e encapsulated functions. Mas beleza, vamos lá. Seguindo aqui, agora eu vou tacar o fogo no parquinho aqui. Agora vocês vão entender para que que serve essa parada aqui. Olha que interessante, eu criei uma função chamada soma x. Ela recebe valor externo e aí dentro dela eu criei uma função interna que recebe o valor interno. E aí aqui dentro eu tenho um escopo compartilhado. interna acessa o valor do externo Olha que interessante! Soma 1 recebe soma x de 1 soma 10 recebe soma x de 10. A gente acabou de criar um partial. <laughs> Cara Maurício, obrigado pelo teu comentário, cara. Não, tá de parabéns. O que são decoradores? É óbvio que é estético. Obrigado, cara. Obrigado. Muito bom, muito bom. Paulo, obrigado pelo teu super chat. Tamo junto. Então, <laughs> olha isso aqui. Agora o escopo é compartilhado. Está entendendo isso aqui? A função soma x sum x return, função interna. A função soma x retorna a função que foi definida dentro. A função aninhada é retornada. Isso é lindo. Agora perdeu o valor estético? Isso aqui é incrível. A função de dentro está sendo retornada. Eu defini a função dentro do escopo e retornei. <laughs> Calma, Edu, eu buguei nessa. Beleza. Olha, que, olha o que vai acontecer. Aqui eu chamei Soma1, certo? Então, Soma1 retorna a interna. É, agora virou design de interior porque é o design do código dentro da outra função. Tá bom, não teve graça, mas tudo bem. Foi, foi uma boa sacada, Leandro, eu gostei. Então, o que eu tô fazendo aqui, tipo assim, estou retornando a função de dentro. Eu não estou chamando a função lá dentro. Estou retornando a função de dentro. E aí, que raios que retorna isso aqui? Vamos, vamos ver. V vamos entender o que que acontece aqui. Então, vamos lá: def soma x na mão aqui. Soma x recebe um valor. Externo. Esse valor externo vai definir uma função aqui dentro que se chama interno. Então, recebeu o interno. E essa função interna, o que, que ela recebe? O valor interno. Legal. Valor interno. E essa função ela retorna return valor valor externo. Mais valor interno. Legal. Agora, olha o que soma x retorna. Retorna valor. Retorna interno. Legal. Quando eu chamar soma x, o que, que vai acontecer aqui? E passar 1 um aqui dentro? Ele me retornou uma função. Olha o que, que ele falou. Isso aqui é uma função. Function main, soma x.locals, que são as variáveis locais, interno, valor interno. Agora, quando eu chamar isso aqui, eu vou somar 1 com 1. Dá 2. 1 com 10. 1 com 700. E aí, isso aqui é uma função que eu possa definir. Soma mais 1. E agora eu posso chamar soma mais 1. E qualquer valor que eu passar para ela, 7000. 7001. A função interna é quem foi retornada. Então eu atribuo a função que eu retornei aqui. Você está vendo que eu tenho uma função que recebe um valor e retorna uma função que foi definida dentro do escopo léxico e guardou o valor externo. Ela tem acesso à variável que foi definida quando a função de fora foi chamada. Vocês entenderam aqui? Agora perdeu o valor estético. É muito doido o que está acontecendo aqui. Eu retornei a função que foi criada dentro da. Então, a inner function, a função interna, foi retornada quando eu instanciei a função externa. Bum! É exatamente isso. E aí. Por que, que isso aconteceu? Aí agora é aquele momento que a gente tem que prestar atenção, voltar um minuto e olhar o que está rolando aqui. Olha, olha que legal! Soma x é uma função que recebe um valor e retorna uma função, ou seja, ela é uma função de ordem superior que declara uma função interna dentro dela. Legal? massa. E aí o que que acontece? Olha que massa! O valor externo e o valor é, é o mesmo valor da função que foi passado aqui. E aí, agora eu ganhei um presentão, que é uma função que já tem uma coisa lá separada. Isso é maravilhoso. Aí o Alvaro, o Alvaro falou: É a closure. Sim! É, é, é para isso que estamos nessa parte da aula. A gente vai chegar lá. Agora a coisa está linda, está maravilhosa, linda. Bonita. É uma coisa, tipo assim, não funcional, né? Tipo assim, ah, soma 1, um, soma 10. Mas beleza. A gente tem que aprender o conceito com uma coisa simples. Então, vamos lá entender agora o que está que acontecendo aqui. Isso aqui é uma closure. E o que, que é. Oh, o Fabrício falou aqui. Essa função guarda somente o primeiro valor, certo? E as outras vezes chamada reutiliza o valor para fazer a soma. Isso. Exatamente isso. Então, olha que interessante. Isso aqui é uma coisa que a gente chama de closure. Que raios é closure? Closure são uma função, ó. De novo, definições difíceis, mas a gente já aprendeu tudo que a gente precisava. Closure são funções que encapsulam uma função, ou seja, ela faz um wrapper, faz o um burrito de uma função, certo? De uma função interna e retorna ela. Olha que massa retorna ela. Aí eu vou falar aqui: ó, o grande passo das closures é que o seu escopo é preservado. Ou seja, as variáveis de fora da função interna também são preservadas. Esse é o esquema do que é uma closure. Ou seja, a closure é uma função que eu defino, passo uma rajada de dados e ela me retorna uma outra função. Então eu posso ir criando microfunções a partir de dados pré-definidos. E aí o escopo fica função, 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 e a coisa fica maluca. É exatamente isso. João, obrigado pelo teu super chat. Tamo junto. E ele falou, na EuroPython esse ano não teve um brasileiro que não conhecia a live de Python. Acho que até o Luciano Ramalho curte o projeto. Pô, que massa, João, eu não sabia não. Eu vi uma foto do Ramalho na no, no na EuroPython. Inclusive o Ramalho já veio aqui duas vezes. Ele falou sobre a SYNC e ele veio fazer uma coisa mirabolante com interpretadores Lisp. E aí o Miter matou É isso aqui, cara exatamente isso isso aqui é uma fábrica de funções eu passo um parâmetro e ele me cria uma função e aí eu passo outro parâmetro e ele me cria outra função e aí para cada parâmetro diferente que eu passo aqui ele cria uma nova função diferente com outro comportamento porque o escopo é compartilhado isso é lindo isso é lindo a Rafael perguntou closure não é uma linguagem de programação sim Closure se chama Closure porque esse conceito é o conceito primordial da linguagem. Fazer closures. <laughs> aqui, ó, meio que podemos aplicar funcionalidades para uma função e deixar ela bombada demais. Sim, é tipo: vai sair da jaula um monstro e aí você vai dando várias coisas. O Lucas falou aqui, isso é um factory de funções. Um factory de funções? Sim, é uma fábrica de funções. A gente consegue criar funções diferentes. Mas não, na verdade, elas variam poucas coisas pelo parâmetro. Legal. Entendemos isso aqui? Soma um, armazena esse valor e aí a gente fica chamando isso aqui. Massa. Legal. Vamos para a próxima. Agora, a gente vai para um exemplo mais divertido. Eu vou criar um contador infinito usando uma closure. <laughs> olha que massa. Então eu defini uma variável, ou defini uma função chamada contador. E contador recebe um parâmetro chamado start, se não receber nada, ele é zero. E aí agora eu vou falar o seguinte: olha, count recebe start. E aí eu defini uma função interna que ela vai incrementando um a um aqui dentro e vai retornando count. E aí, a função contador retorna a função interna com o escopo de count. Então, count faz parte dela. A função interna é a closure. Sacou? A função interna é a closure. Isso aqui parece geradores. Não, não, não tem nada a ver com geradores. A ideia aqui é outra, é outra coisa. Eu gostei da pergunta, e não, não precisa do não louco? Precisa, vai dar erro. É, é, é isso que eu vou explicar agora, Igor. Calma, calma, calma. Então, é isso aqui. Então, por isso que eu falei: rodar esse código. Ele tem um bug. Massa, legal, esse é o exemplo 12. Então, olha que massa. Eu defini C, C aqui é a closure, e aí toda vez que eu chamo C. Executei C, ele executa o interno. Aí ele acre acrescenta mais um no contador, aí eu chamo ele de novo, ele acrescenta mais um no contador, e aí ele fica contando infinito. Massa, vamos lá. Exemplo 14. Aqui o exemplo 14 já tá com o no louco. Massa. Eu vou. Não, não é exemplo 14. Pera, esse é outro exemplo. Exemplo 12. Massa. Eu vou chamar isso aqui, você está vendo que toda vez que eu for rodando um, ele vai. passando para o próximo, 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 próximo. Então o primeiro contador ele acrescenta 1, um, aí depois. Então ele dá 1. Um. Aí depois, quando a gente chamar interna de novo, o contador da closure, que é essa variável count, vai rodar de novo. E aí a gente vai rodando, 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 rodando. E aí a gente chega num lugar interessante. Então, esse é o exemplo 12. Só que eu vou rodar esse exemplo e ele falou aqui o seguinte para mim: Unbound local error. Local variable count foi referenciada, ela foi chamada antes de ser criada. Então a gente vai ter que discutir uma coisa aqui que é interessante. Vamos lá: count é uma variável de... criada no escopo do contador, a função interna é uma closure e tem um bug nesse código. Legal. O que, que rola aqui? Qual é o escopo de count? Por exemplo, existe um escopo global onde eu defino tudo, sabe? Tipo assim, qualquer coisa que eu defino no. na base do código. Sei lá, sem identação, isso é global. Então A é global. A função contador também é global. E aí, tudo que está identado dentro de contador é do escopo local de contador. Então, count. É local de contador. A função interna também é local de contador. E por isso que eu não consigo chamar a função interna do escopo global. Porque ela está encapsulada dentro do contador. Massa. E aí eu tenho o escopo local de função interna. Que é XPTO batatinha. É local da interna. Mas que não faz parte de contador. Porque isso está encapsulado dentro de interna. E aí eu vim aqui e falei. Olha, count. Acrescenta mais um. Esse count... Ele é do escopo global ou ele é do escopo local? Eu vou fazer essa pergunta, essa pergunta é interessante aqui. Aonde está o local? E quem souber a resposta, já me perguntar de no local, de não sei o que guarda aí, eu quero que as pessoas chutem isso aqui, aprendam isso aqui. É o melhor momento que a gente tem para aprender. Count, está no escopo global ou está no escopo local? Aqui na função interna. Em que escopo ela tá? Foi esse erro que deu. Falou que eu não tenho essa variável, deu unbound. Ou seja, onde tá essa variável? Enquanto vocês me respondem, eu vou agradecer o Márcio. Márcio, obrigado pelo super superchat. Tamo junto. Valeu demais. O Eliezer falou que tá no escopo global. Então, em relação à função interna. O Matheus falou que está no local, massa. O João falou que está no global, falaram que está no interno. Na interna é local, na externa é global. É local, massa. O count mais um está no não, mas eu quero saber o count em relação aqui, aonde que ele está. Então, massa. Vamos lá, local, local, beleza. O que, que acontece aqui dentro? Isso aqui? Não está em nenhum escopo. Essa, essa é a magia da coisa. Então essa é a magia da closure. O valor count ele não é nem interno dessa função, ele não é local da closure e ele também não é global porque contador não é global. Então, isso aqui está num lugar que é chamado de limbo. Sabe o limbo? Não está em lugar nenhum. Isso aqui está num escopo que não pertence nem ao escopo global, porque o global é o que está fora de contador. Aqui é o global. E aqui é o local. Só que count foi definido. Num lugar que não é o global e nem é o local. Então isso aqui está definido num lugar que não é global, nem, nem local, então eu não sei onde ele tá. E eu venho aqui e falo para ele, olha, non local. Non local count. Tá em Nárnia... Boa, Jonathan. Então significa que eu falei non local count. É por isso que o count está sublinhado. Exatamente isso. O que está rolando aqui? Count não está nem no escopo global, nem no escopo local. E aí eu preciso avisar o Python que isso aqui está no escopo intermediário. Que é tipo assim, é o escopo... olha o escopo que está acima de mim. Não olha o escopo de fora e nem o escopo de dentro. Isso está no escopo que não é local. Não é local, nem global, é não local. É difícil. Esse conceito aqui dá um chabu na cabeça, assim, na hora de pensar. Mas count não é nem global, porque ele não está definido aqui, fora. Count recebe A. E nem local, porque ele não está definido aqui. Count recebe A. Por exemplo, ele está no escopo intermediário, no escopo não local. É isso. E aí, por isso que ele consegue acessar essa variável aqui. Tá na transição da matrix. Por isso, o non-local. A chave global não resolveria isso, porque a chave global procuraria no escopo global. Neverland. Mas por que ele não é considerado no escopo do contador? Já que ele foi iniciado dessa maneira e depois é usado dentro da função interna. É porque ele não tá é exatamente isso que o Igor falou aqui. Ele não está. Ele não pode ser modificado dentro do escopo onde ele está. Tipo assim, eu não posso falar count mais um, porque quando eu faço isso aqui, ele precisa pegar aqui embaixo. Sacou? Esse conceito é legal porque ele não tem o um efeito colateral externo global e nem o um efeito interno local. Assim, nos garante o acesso apenas no nível de cima. Exatamente isso, Victor. Mas ela não está no escopo local de contador? Sim. Mas a função interna não tem acesso a esse escopo. Só acesso de leitura. Não tem acesso de escrita. Quando eu faço isso aqui, count mais um, ele tenta. ele olha no escopo dessa função. E não existe. Então é exatamente isso aqui. A João falou, se eu usar self, self, João, é de classes, né? Aqui não tem classes, são funções dentro de funções. Então. O escopo ele precisa ser compartilhado de alguma forma e é exatamente isso aqui que a gente fala que não local. Se eu preciso alterar o valor do contador e eu preciso avisar, olha, função, eu preciso olhar aqui para fora. Então não é o escopo global nem é o escopo local é o escopo que não é o meu, não local. E aí aqui a gente tem uma outra coisa que é um conceito muito importante, count é uma variável livre. Olha que bizarro. Count é uma variável livre. Por que que ela é uma variável livre? Porque ela não pertence nem ao escopo global, nem ao escopo local. Então ela é uma free var. É assim que vocês vão procurar na doc, vocês vão achar isso como uma variável livre. Então, funciona dessa forma. Então, agora eu tenho isso aqui. Então, modifiquei o contador. E está tudo funcionando massa. E aí, vamos rodar isso aqui agora, né? Então, coloquei um num local aqui. Vamos rodar para ver o que acontece. 1, 2, 3, 4. E agora eu tenho um contador infinito aqui, né? Por exemplo, se eu chamar isso aqui, "-i", e eu chamar "-c", seis sete oito nove dez 11 dois três 14 e aí <laughs> Dobbes free sim deram uma meia dentro de um livro para essa variável e ela ficou livre exatamente free var é uma variável livre é uma variável que não pertence nem ao escopo local e nem ao escopo global é uma variável que transita por aí dentro desses escopos. Que estão definidas. Então, legal. É exatamente isso aqui. Entendemos isso aqui, que isso é uma variável livre, as variáveis livres precisam ser chamadas de forma não local. Legal. E aí, como é que eu sei se a coisa que eu estou usando é uma closure ou não, ou se isso tem uma variável livre ou não? Que valor tem dentro dessa variável livre? A gente tem algumas coisas no Python que mostram por debaixo do capô o que está acontecendo aqui. Então, vamos lá. A gente tem esse C. Aí, esse C é a função contador. Dentro do escopo local de contador, tem essa função interna. Então, massa. Aí, eu vou falar o seguinte. C. Dunder closure. Isso aqui é uma closure? Aí ele falou, olha, tem um objeto de closure aqui. É um objeto int. Não local é específico para closure. Sim, ele só pode ser usado nesse contexto aqui. E e aí massa, então eu vou pegar aqui zero. Então a gente tem isso aqui e aí eu posso saber o valor que isso tem se eu pedir o cell content. Cell content. Ah, é massa que ele não armazena aqui, né? Então, é cell contents. E ele me respondeu, olha, o valor dessa variável interna de closure, count, é 4. E aí, por exemplo, se eu quisesse falar para ele, então, por exemplo, então existe uma variável livre aqui. Então, eu dou um dunder code. Isso aqui é só para quem quiser saber onde está armazenado isso aqui. Free vars. E ele falou, olha, a variável count é uma variável livre. E, é o valor que ela contém é 4. Basicamente, esse é um jeito da gente falar de fora o que está que armazenado aqui dentro. Joséito falou o seguinte aqui: Eduardo, existe uma forma de obter as variáveis do escopo superior de dentro de uma função que não é uma closure? Ou seja, é uma função definida fora de outra função, mas é executada dentro. Não. Porque existe o encapsulamento. Aqui a ideia é que essa função, por ser definida dentro, consiga acessar. O que também faz parte de um escopo superior a ela. Mas de fora, no escopo global, não tem como fazer isso. Bruno falou, Edu, se eu fizesse como o Nathanael propôs, mandasse com um parâmetro na função interna, qual seria o resultado retornado? Ixi, agora cadê a mensagem do Natanael aqui? Ixi, eu perdi essa aqui. Se alguém puder me mandar de novo, a gente, a gente testa aqui, porque eu perdi a mensagem real, assim. Mas esse é o esquema de ter uma closure. Então, por debaixo do capô, ela armazena, tem um lugar que tem as variáveis, o que está rolando aqui dentro, e a gente pode acessar isso de fora se quiser. A gente acabou de acessar. Não usem isso em produção, é só pra gente poder inspecionar e entender o que está acontecendo aqui dentro. Massa. E é legal. A gente veio até aqui pra falar Ah, passar count pro interno? Ah, é isso que vocês querem fazer? Legal. Vou fazer o seguinte aqui. Eu vou colocar isso aqui que vocês querem. Aí vocês vão ver o que vai acontecer. Vou fazer o seguinte. Count no interno. Count start. Aí o que vai acontecer aqui? Ele vai começar do zero todas as vezes que eu executar esse código. Vamos lá. C. 1, 1, porque essa função é que está sendo executada, é a função interna. Num... Quando eu chamo o contador, quem está sendo chamado é a closure. E se eu definir dentro da closure, ele não usa o escopo, né? Ele faz isso aqui. Ah, vocês querem que eu passe count como parâmetro aqui? Tipo, count? Assim? Massa. Vamos ver o que acontece? Nada. Porque esse count aqui, para ser recebido como parâmetro, ele tem que ser passado toda vez que eu chamo a função 1. Um. Então, por exemplo, para isso aqui faz funcionar, fazer sentido, eu tenho que fazer o seguinte: C1, C2, sabe? C1, se eu chamar C1, ele sempre soma mais 1. Um. É isso. Não tem como burlar esse esquema que vocês querem burlar aqui. É exatamente por isso que a gente cria uma variável livre. Porque quando eu chamo C, lembra aqui que contador. Ó, eu acho que vocês não sacaram o conceito principal aqui ainda. Contador retorna essa função. Essa aqui. Sacou? Contador retorna essa função. E aí, toda vez que eu executo C, ele executa essa função. Então, se eu tiver um parâmetro aqui, toda vez que eu chamar C, eu vou ter que chamar um parâmetro. Fez sentido? Exatamente. Como o Igor disse, não atrapalhe. Se você não é da liberdade, não estrague a liberdade das outras pessoas. <laughs> Deixem a variável ser livre. Não prendam ela, não tentem a encapsular. <laughs> Então é isso. A, a, a... Toda vez que a gente chama c, a gente está executando a função interna. E aí, se ela tiver recebido um parâmetro, eu vou ter que chamar o parâmetro aqui dentro. Se a função fosse lambda, poderia funcionar, não também. A variável é livre, deixe ela ser livre. Então, massa. Agora a gente vai chegar no ponto que a gente veio todo esse momento construindo. Tim variável livre. Então a gente viu. Vamos recapitular. A gente viu que funções são objetos de primeira classe. Elas podem ser definidas em todos os lugares. A gente viu que funções podem ser criadas dentro de funções. Então inner functions, nested functions. A gente viu que funções podem ser aninhadas. Esse alinhamento pode retornar a função, porque a função de fora é uma, off, uma high order function. É uma função de ordem superior. E aí o que, que acontece? Eu retornei uma coisa, eu tenho esse escopo léxico, não global, global, não local, sabe? Essa coisa. E é aí que entra a grande pira do que a gente vai falar aqui agora. Se a gente voltar lá nos slides que eu tinha começado, lá atrás eu falei o seguinte aqui closures são um caso especial de alinhamento de funções de ordem superior que armazenam variáveis livres massa então a gente acabou de saber o que é uma closure, a gente viu isso aqui na prática então o que que acontece? uma closure pode ser um decorador ó, uma closure pode ser um decorador se e somente se a função externa, ou seja, a função de fora, receber uma função. Massa? Então ela vai receber uma função. Essa função que a gente recebeu tem que ser livre. Lembra, vocês estavam querendo tirar a liberdade da parada? A função tem que ser a variável livre que transita entre o interno e o externo. E a closure tem que ser retornada. Ou seja, a função externa tem que receber uma função, uma e somente uma. A função que ela recebeu por parâmetro tem que ser uma variável livre e retornar uma função interna. Isso é um caso especial. Você está vendo que, tipo assim, dá para fazer closures de vários jeitos, porque a gente fez várias, vários closures aqui. Mas, para fazer um decorador, existe um caso específico, extremamente peculiar, que é esse: receber uma função, a função é livre e retorna a coisa interna que executa a função. Massa. É esse o ponto. A cobrinha do Python. <laughs> Legal. Vamos lá. Vamos criar esse contexto. Esse é o exemplo 13. Então, legal. Olha, olha que massa o que eu fiz aqui. Então, existe uma função externa que se chama decorador. Essa função externa recebe uma função. E pelo fato dessa função fazer parte. Desse escopo, ou seja, ela é um valor que é acessível de dentro da função interna, ou seja, ela é uma variável livre. Aqui, função faz parte do escopo. Então, eu venho aqui, dentro da função que eu defini, uma função interna, retorno essa função aqui dentro, massa. Sacaram? Só é possível ter uma closure por uma função de ordem superior? Sim. Precisa ter. Você vai falar como passar? Sim. Vocês estão, estão pulando pulando a, a, a ordem aqui. Então, olha que interessante. Eu tenho uma função que chamei de decorador. Ela recebeu uma função, ela retorna a função nested function, que foi definida aqui dentro. E essa função usa a função que foi passada como uma variável livre. Isso é uma função de primeira classe. Sim, a função func tem que ser de primeira classe, porque todas as funções são. E aí eu venho aqui e faço o seguinte. Vamos lá. Agora começa o negócio. Decorador. A Por que não usa não local nesse caso? Porque eu não vou modificar a função. Se eu se precisar modificar a função, eu vou usar num local mas eu não preciso nesse caso. Então, legal, eu venho aqui e falo: decorador recebe a função de soma. E a função de soma vira uma função decorada. Certo? Legal, vamos executar isso aqui. A gente acabou de decorar a função de soma, tá vendo? F soma foi decorada. Vamos lá: python i. Exemplo 13.py e agora eu vou chamar decorada. Quem foi decorada? A função de soma, certo? Então vou vir aqui e fazer o seguinte: 1 um, e 2. O que, que vai acontecer aqui em cima? Ele vai pegar a função livre, pegar o resultado dessa função, e em vez de retornar o que a função retornaria. X mais Y, ele vai pegar esse resultado e vai embutir dentro de uma string. Sou uma closure e a sua função retornou resultado. Massa. Vou executar aqui e a resposta tem que ser isso aqui e não o return. Sou uma closure e a sua função retornou 3. Então o que aconteceu? Lembra daquele negócio de estender e dar superpoderes para as coisas? Ela, ela acabou de acontecer aqui. Então o que aconteceu? Ela pegou a função de soma, decorou a função de soma e deu um. uma coisa muito maluca aqui e criou a função de soma decorada. Legal. Agora o que acontece? Isso aqui Lembra do slide? Os decoradores são açúcar sintático para closures específicas. Massa. Então vamos vir aqui, em vez de colocar decorada recebe decorador soma, eu vou apagar essa linha do código e vou vir aqui e fazer o seguinte: arroba decorador. Massa. Agora eu evitei de escrever aquela definição lá meio maluca e agora eu vou vir aqui e somar. Soma, tá vendo como o escopo ficou muito mais bonito? Eu não preciso chamar a função decorada, passar ela para dentro de uma outra função. É um açúcar sintático. Um mais um. Soma closure e a sua função retornou dois. legal aí você vai falar ah, mas isso aí é uma função xpto yz que faz uma soma então vamos fazer outra função def sei lá inverte lembra da função inverte então ela recebe um texto e aí a gente vai fazer o seguinte return text invertido tal tal menos um e aí eu vou vir aqui e fazer o seguinte decorei a função inverte. Ah, a função inverte também não tem mais retorno agora. Inverte. Eduardo. Eu sou uma closure e a sua função retornou Odroard. Isso é um decorador. Um decorador é um caso específico de closures que recebem. Ó, é uma, é uma closure, um caso específico que recebe uma variável e usa essa variável, tipo, usa uma função como uma função livre que define uma inner function, que retorna essa inner function, que faz todo esse rolê aqui dentro. E é isso. Basicamente isso. Super, hiper, mega, simples. Mas para variável ser livre não teria que ter funk funk dentro do escopo? Não, Matheus. Porque funk já traz isso aqui para dentro do escopo. Funk já existe aqui, e é por isso que a gente chama ela aqui dentro. Fez sentido? Esse é o decorador mais simples que eu consegui pensar. Agora vocês imaginam que todos aqueles outros decoradores que a gente fez partem desse mesmo princípio. A gente chama uma função, dá um mortal carpado triplo de costas, faz um negócio aqui dentro. E aí ele retorna um resultado maluco. Aí vocês viram por que, que é importante, tem que entender o que, que é uma variável livre, o que, que é uma função de, de ordem superior, por que, que a função é uma função como objeto, a função pode ser retornada a uma ordem superior. É Todos os conceitos eles estão sendo usados aqui, agora, nesse exato momento, ao mesmo tempo. Legal. Só que isso. É um decorador meio chumbrega, né? Porque ele não faz nada. É, a função retornou x, y, z. Então, legal. Agora a gente entendeu esse esquema. A gente viu, veio esse código. Criamos o açúcar sintático do arroba. Tá vendo? Isso aqui é a, é a sintaxe sem o arroba. Então, decorada recebe decorador e soma. E decorador deixa eu continuar com o mesmo nome que é. Soma. E aí, é isso. Acabou a live. Só que não. Porque agora a gente entendeu o básico. Sabe, tipo assim, o assunto, decoradores, tem um caminhão de coisas ainda. Mas a gente fez isso aqui. Então, tu gerou decorada. Aí tu ficou com as duas. Dá pra ter uma função helper dentro do decorador? Dá. Ele redefine a soma. Então, quando tu gerou decorada, aí ficou com as duas. Não. Na verdade, olha o que que acontece aqui. Vamos ver... Por que que eu saí do slide? Era pra eu voltar aqui. O que que acontece quando eu chamo essa função soma? Eu vou pedir o nome dela. Se liga. Soma. E aí, o que que ela vai fazer? Ela fala, olha... Que, que soma... Olha, olha a questão do escopo aqui. Ele falou, function decorator, ou seja, a função de decorador. Dentro da função de decorador existe um escopo local, onde dentro desse escopo local está definida a variável interna. Legal? Então é exatamente isso. A função de soma não existe mais. Então a gente tem esse esquema. Então. Legal. Chegamos num ponto. Só que aí, beleza, a gente entendeu como é o caso do decorador, é uma closure muito específica. Agora a gente pode entender aquele decorador que a gente começou lá atrás. Porque era um decorador que tinha código implementado. Que era o medidor de tempo. E aí o que que rola aqui? Def é um medidor de tempo, tá vendo? O decorador se chama medidor de tempo, ele recebe uma função de primeira classe chamada funk. Ela é uma função de ordem superior porque retorna a função de primeira classe e tal. E a gente chama o aninhado aqui dentro. E essa função aninhada pega essa variável funk aqui, livre. E antes disso, ela pega, antes de executar, ela pega o tempo inicial, o dateTimeNow. Aí, ela executa a função, chama o dateTimeNow de novo, que é o final da execução. Aí, depois, ela faz esse cálculo, printa e retorna o resultado da função. Ou seja, ela embalou a função, fez uns cálculos antes, depois e resolveu o problema. É legal, né? É muito massa, né? Esse é o decorador que vocês vão achar lá no código com medidor de tempo. Ele faz exatamente isso, né? Então ele pega cálculo o time now, -time now, então antes de executar, depois de executar. Ele vem depois calcula o resultado. E aí era exatamente isso que fazia aquele medidor de tempo que a gente tinha lá com delay. Vamos ver o que, que acontece? Aí I Python-I medidor de tempo. Aí agora eu vou fazer o seguinte: delay de 1. Aí ele executou a função e falou: olha, delay demorou um segundo. Ele adicionou uma coisa lá pra ele. Aí. O Adilson perguntou, isso é polimorfismo? Não, porque não é orientação objeto. Tipo assim, não é polimorfismo da forma clássica. Ela é um polimorfismo paramétrico. Tem umas coisas bem malucas pra aprender aqui. Mas como eu falei, hoje é só a borda do assunto. Pedro, obrigado pelo teu superchat. Tamo junto. E... É isso. Deu para entender agora o que faz um decorador? Aí você vai falar, ah, mas aí... Um decorador XYZ, XPTO, o que que posso fazer com decoradores? Qualquer coisa. É uma função. Tá vendo? É a mesma coisa. Se você me perguntar o que dá para fazer com um decorador, é a mesma coisa do que fazer com a função. Tá vendo? Tipo é simples. É desse jeito. Qualquer coisa que você quiser. Legal. Agora vamos fazer o seguinte. Lembra do Flask? Algumas pessoas falam, ah, já usei o decorador do Flask, pipipi, pó pó pó. O decorador do Flask. Ele. Recebe um parâmetro. O Vitor perguntou se dá para decorar um decorador. A gente fez isso logo no começo da live, Victor, mas eu posso fazer um depois pra gente ver. Você tá vendo que o decorador do Flask, App Road ele recebe um parâmetro? E como é que eu receberia um parâmetro? Se a função tem que receber, se o decorador tem que receber a função que é a variável livre. Posso lançar mais uma agora? Antes da gente ir dormir? Como é que a gente recebe um parâmetro na variável? Se o primeiro parâmetro é é esse esquema Legal. O que, que vai acontecer aqui? Isso aqui. <laughs> eu vou fazer isso no, no editor primeiro. Aqui no shell, pra gente brincar. Vamos pensar. Quando. Quando eu faço isso aqui, sei lá, a. xpto qualquer coisa aqui, significa que eu tô chamando o xpto, certo? aqui dentro. Então, beleza, eu vou fazer o seguinte. def cuida do parâmetro. E aí ele vai receber um param aqui. Que paranque que é? Qualquer param. Beleza? Dentro disso, eu vou fazer <laughs> Lá vamos nós de novo. Então, isso aqui cuida do parâmetro. Agora eu vou fazer o seguinte, def Decorador. Isso aqui recebe a função, certo? A variável livre. Sim, como é que é? Variável livre, vocês estavam falando? Então, massa. Aí agora, dentro disso, eu vou fazer o seguinte: def, closure. E a closure recebe os argumentos da função args e kwArgs. E aí agora eu vou fazer o seguinte. Aqui eu uso a variável livre. Então, beleza. return func de args e kwArgs. E aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um print no parâmetro. E um print no nome da função func.dundername. E aí, agora a parada começa a ficar maluca. Por quê? O que, que o decorador retorna? A função interna, certo? Isso aqui é a função nested, nested, antiga nested, antiga aninhada. Então, vou fazer o seguinte: return closure. Massa, então decorador retorna essa função aqui que é a closure, certo? E a função que cuida do parâmetro, espera aí que eu buguei aqui com um espaço a menos. E aí 1, 2 3 4, return a função que cuida do parâmetro retorna o decorador. Massa? Isso aqui é um decorador. Ah, faltou uma coisa aqui, K W Arts, ah, faltou um G. Obrigado. Não ia funcionar. Clou. Parem de me corrigir, parem de me corrigir, não me corrijam agora. Por favor. Vai funcionar. Eu quero que vocês entendam o conceito. Se vocês me interromperem, a gente vai ficar 20 minutos aqui. Por favor. Presta atenção só depois vocês vocês falam isso aqui comigo. Closure. Beleza, depois eu arrumo isso aqui. O que, que acontece aqui? Cuida do parâmetro, retorna uma função que é a função do decorador. Cuida do parâmetro. Aí ele falou: Ó, oh, precisa de um parâmetro. Então eu vou passar um parâmetro. 1. Um. Vamos lá. O que, que isso aqui retornou? Esse esquema todo. Ele retornou. Ele retornou a função cuida do parâmetro, ou seja, retornou dentro do seu escopo local a função decorador, locals func, que é essa função aqui. Ou seja, quando eu passo um parâmetro para isso aqui, isso aqui retorna aquele esquema todo que já era antes. Sacaram? Isso aqui retorna o decorador. Olha que massa. Eu vou arrumar aqui os nomes. E aí, agora eu vou decorar uma função com vocês aqui. Então, eu vou fazer o seguinte: arroba. Cuida do parâmetro. E aí eu vou passar 1. E aí eu vou decorar uma função de soma. Igual de sempre. X e Y. Return X mais Y. Então eu vou falar o seguinte: soma 1 com 1. Aí ele me deu um erro aqui no kW args not defined. kW. Eu corrigi errado. kW args. Legal. Vamos resolvendo aqui os erros e conforme eles vão aparecendo. Então, isso aqui, soma 1 de 1. Olha que massa. Então, ele retornou 1, ele printou 1, que é o número do parâmetro, ou seja, isso é uma variável livre, e ele retornou soma, que é o nome da função que a gente passou para ele. Soma. Ou seja, tanto paran quanto funk são variáveis livres aqui e elas podem ser acessadas dentro da closure. E aí eu consigo passar o parâmetro para cá. Ah, o que, que acontece se eu passar sem? Ele vai dar erro, porque precisa do parâmetro para definir isso aqui. Então eu poderia fazer, ah, sei lá, mas o parâmetro precisa ser opcional. Então, beleza. Parâmetro igual a none. Pronto. Isso aqui é uma função normal, gente. Não tem nenhum mistério do planeta aqui rolando. Ela só é uma função que retorna todo esse escopo lindo e maravilhoso. Sacaram o esquema aqui? Eu sei que eu fui longe, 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 longe. Deixa eu agradecer aqui ao Dilson, enquanto a gente conversa. Adilson, obrigado pelo teu super superchat. Tamo junto. É possível aplicar closure no Pandas e no NumPy? Pois sinceramente não é fácil entender. Porém, vejo que se eu jurar fazer um cálculo de média ponderada. Sim, você pode colocar qualquer coisa aqui dentro. É um bloco de código como qualquer outro. Dá para fazer sim. Sem problema. E aí. Entra aquele esquema que a gente estava falando, né? Que o Victor mandou aqui. É uma fábrica de decoradores. Lembra? A gente não tinha um negócio, sei lá, aquilo era uma fábrica de funções. Isso aqui é uma fábrica de closures. É, é exatamente esse o contexto. Eu sei que precisa de um tempo para absorver, é muita informação. E é, é esse o esquema. Então, legal. Beleza, vocês entenderam aqui? A gente tem um. Mega decorador que não faz nada. Beleza. Vou fechar isso aqui e agora eu vou com vocês lá no código, pra onde eu criei um esquema aqui dentro, que eu acho que é o 15, é o 14. Então, legal. Eu vou rodar um esquema aqui com vocês. Eu fiz um negócio que se chama retry. Um decorador. É, na teoria é um bicho de sete cabeças. Na prática, se torna mais simples. Sim, é exatamente isso. É, é esse esquema. Mas explica como é que faz o app. O app é porque é, é um, um objeto. O app do Flask é um objeto que retorna uma Closure. É basicamente isso. Então, legal, vamos vamo entender isso aqui. O Igor, ele tá sempre um passo à frente do que eu tô chegando. Calma aí que a gente vai chegar lá, Igor. Então a gente tem o um retry. Olha que interessante, eu criei uma função que faz retry, ou seja, é um decorador que se a minha função der errado, ele, ele executa a função de novo. Então eu tenho um retry, tenho essa função intermediária, ó, que tem um contador. Ou seja, então existem três variáveis livres no primeiro nível. Então, erro vezes de contador. E aí tem uma função intermediária, que é a função que vai receber a função, que é o decorador de fato. E aí a gente tem aqui args e wargs na closure. E a gente tem o count, que é a coisa externa. E aí, a gente vai fazer o seguinte: olha, try. Então, tenta executar a função que veio, a função livre. Tenta executar a função. Se der erro, que erro que vai dar? O erro que eu falei, que eu queria prever. Então, se ele desse erro, e ele incre incrementa o contador. E ele vai fazer isso quantas vezes forem necessários, ou seja, quantas vezes eu passar. Isso é um jeito de fazer tipo assim: ah, essa função deu erro, sei lá, requisitei o Facebook, sei lá, YouTube, qualquer coisa. E aí mandei um request para lá, na API do Google, sei lá, no bagulho da empresa. E aí deu errado. E aí eu preciso que ele execute essa função de novo caso dê errado. E qual o erro que vai dar? O erro que eu passar para ele. Então ele vai executar isso quantas vezes forem necessárias até dar certo. Ou até um número de vezes acabar. Parece um bicho de sete cabeças o que acontece com isso aqui. Mas basicamente é isso. Eu mandei um retry. Zero divisor error. Lembra daquilo? Tipo assim, o, o, o negócio mais inútil de todos. Tipo assim. Se sempre fazendo coisas inúteis. Porque esse é o meu lema, né? Quanto mais inútil, mais divertido. Então ele vai fazer o seguinte. Eu criei uma função de divisão. E se eu dividir por zero, ele vai dar erro de divisão. Zero division um error. E se der erro de divisão por zero, você tenta executar de novo. Cinco vezes. Não tem como isso dar certo. Porque não vai dar erro. Tipo assim, não muda o erro, né? Porque divisão por zero é sempre errado. Divisão por zero dá um valor meio maluco na matemática, mas. É isso aqui. Então eu vou fazer o seguinte, vamos lá. Python tal exemplo 14. E vou rodar isso aqui. Uh! Buguei aqui. Python exemplo 14.py. Aí olha o que, que aconteceu. Ele falou, olha, ele tentou rodar a divisão e deu erro. Que é o erro que dá aqui, né? Se errar, ele printa funk name, ou seja, o nome da função div error. Então deu um erro. Qual foi o erro que ele deu? O erro que a gente passou. Division by zero. Ou seja, deu esse erro. Aí ele tentou, fez um retry uma vez. Ele tentou executar uma vez. Count. Aí ele viu que, tipo assim, não era o máximo de tentativas. Aí ele simplesmente reexecutou a closure. E aí ele caiu de novo, porque deu erro por zero. Dois. Aí deu erro de novo, porque não mudou o número. A divisão por zero sempre dá erro. Três. Quatro. Cinco. Essa função, ela é muito poderosa. Esse decorador de retry, porque ele pode ficar repetindo quantas vezes a gente quiser o erro. Zero division um erro Esse caso aqui é inútil, né? Isso aqui é um erro que sempre vai acontecer, não tem o que fazer, porque divisão por zero nunca vai dar certo. Mas caso você esteja fazendo uma coisa que às vezes pode ser instável, Sei lá, eu preciso salvar uma coisa num banco de dados da faculdade que manda para lá, sei lá. Isso de vez em quando dá erro, porque sei lá, o servidor da faculdade sai do ar. Hum, interessante. Então eu posso fazer ele retry. Aí você fala: "Ah, mas aí eu queria fazer um retry com um tempo customizado, sei lá. Quero que tente de novo daqui X tempo". Legal, vamos fazer o seguinte: from time import sleep. E aí eu quero saber de quanto em quanto tempo? Tempo em segundos. Ele vai tentar de novo. Aí eu venho aqui, antes de tentar, sleep, 3 segundos. Sleep de tempo. E aí eu venho aqui e falo: olha, agora eu vou definir isso aqui com 3 segundos. Então ele vai tentar uma vez, vai esperar 3 segundos, vai tentar de novo, vai esperar 3 segundos e vai tentar de novo. É, ah, é divertido, vai. Dá para fazer coisas muito úteis com decoradores. Então vamos lá. Executou uma vez. Aí ele tá esperando. Três segundos. Aí ele executou de novo. Espera mais três segundos. Mais três segundos. Nunca vai dar certo isso aqui. Mas tudo bem. Vocês entenderam o conceito. É exatamente essa, esse é o poder do decorador. Sacaram? Então dá pra gente passar parâmetros para ele também. Aí falou, não são só HOFs e decorators, são novas formas de expressar código que exigem prática de acostumar. Exatamente isso, Vitor. É tipo assim, é um jeito diferente de repensar como essa coisa funciona. Então, dá pra gente implementar várias coisas diferentes. Então, esse é o meu exemplo simples. E aí, eu fiz uma outra coisa, que aí exemplifica vários conceitos, ah, parâmetro nomeado tal. Tudo mais, aqui é um, um, um decorador de debug. Olha que muito doido. A gente decora alguém e fala se o debug vai ser verboso e qual o level que ele vai ter. Então, tipo assim, ah, se for verboso, ele printa quem chamou, quais os argumentos que passaram, quais os argumentos nomeados, quais os posicionais. Se o level for maior que zero, ele printa o resultado. E se o level for maior do que. maior do que 1, um, ele mostra o tempo total. Tá vendo que maluco? E a gente vai começando. Esse decorador é o exemplo 15. Depois vocês pegam ele, tá lá, vocês pegam ele, tá lá no repositório. E podem brincar, brinquem com esses decoradores: o retry, debug, medidor de tempo. Eu fiz um monte de coisa e deixei aqui para vocês brincarem. E. da hora isso, porque dá pra esconder um código muitas vezes gigantesco de uma forma muito elegante. Sim, e além de esconder, você pode reaproveitar, o que é muito massa. Dinossauro falando sobre elementos de programação funcional parece uma criança <laughs> com um brinquedo novo. Cara, eu adoro isso aqui. Cara, eu adoro isso aqui. É maravilhoso. Lembra que eu tava falando lá no começo da live que tipo assim, ah, a gente aprende lógica de programação e tem aquela mania de pensar de que tudo é imperativo porque a gente foi pensado disso. A gente tenta comparar isso com o conceito de orientação ao objeto. A gente tenta trazer isso para um nível de programação imperativa, de lógica, sabe? mas é, são esses momentos que a gente vê que o, essa coisa que a gente chama de lógica de programação, o ensino universal de programação meio que ele não vale porque tem conceitos que ele não explica porque ele não baseia o fluxo de execução em coisas que podem ir para todo lado e podem se esconder dentro de outras, serem enroladas por outras, sabe? Então é, é muito bacana então dá para fazer muitas coisas aqui e aí, tem uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês, que é a questão dos namespaces lá, tipo, porque a gente tinha que eles estavam feios, né? Que era aquele esquema de tipo, ah, quando eu defino o decorador, a função perde o nome. Tipo, quando eu faço aqui, a minha função de soma não é mais soma, né? Ela virou esse emaranhado de coisas aqui. E aí o Python tem um decorador chamado wraps. Wraps, de verdade, de Fazer um invólucro aqui dentro dele. Isso tá lá no Functools. Então, from Functools, import, wraps. E aí, olha o que acontece. Ó. Oh, olha direitinho para mim. Olha direitinho pro código. Porque se a cabeça não explodiu até agora, agora ela explode. Tudo bem? Vamos lá. Prestem atenção no que vai acontecer aqui agora. Então eu vou pegar essa, essa closure que a gente definiu aqui e vou fazer o seguinte. arroba wraps de funk. Olha o que aconteceu aqui agora. Eu criei uma função que constrói, constrói decoradores. Essa função recebe uma função que cria um wrap de uma outra função com um decorador. A função da closure é decorada por outro decorador. Agora virou a matrosca de verdade. Eu botei um decorador na closure. Então. Tá vendo que a coisa. Vai longe. Aqui dentro. E aí, o que, que acontece quando eu decoro aquela função de soma com isso aqui? Sem nada. Agora, se eu chamar soma, ela é a função de soma mesmo. Ela não tem mais aquele escopo mirabolante lá que ah, tá dentro de cuida do parâmetro, que está dentro do decorador, que está dentro de closure. Ele simplesmente faz a cópia. Dessa função para closure. E aí a gente volta a ter o nome do escopo normal. Decoradores decorando decoradores decorados por outros decoradores. <laughs> é exatamente isso. A coisa não para nunca. E aí a gente consegue fazer coisas desse gênero. Só que aí, esse decorador wraps é um decorador padrão. Pra gente fazer esse esquema aqui de soma. Devolver o nome original do namespace. Mas isso não impede que eu faça coisas do tipo From. Como que eu dei o nome do arquivo? nem lembro mais. Medidor de tempo. From medidor de tempo. Eu não sei nem sei onde eu tô nesse shell. CD, git, live. Beta CD Live Closures Decorators Então agora eu vou abrir o iPython aqui de novo. Se liga no que eu vou fazer aqui agora. Então eu vou vir aqui, vou importar wraps. E aí eu vou vir aqui, vou definir essa função aqui. Mas antes eu vou fazer o seguinte: From contador é, Medidor de Tempo, import Medidor de Tempo, massa. E aí eu vou vir aqui, e depois desse wraps eu vou decorar isso aqui com Medidor de Tempo, massa. E aí, legal. Aí agora, toda vez que eu chamar a função de soma, ela vai medir o tempo de execução que demora a função decorada aqui dentro. Soma. 1 um e 1. Um. É isso. Olha que bizarro. Foi isso que o Igor falou sobre sumir com o nome da função. Sim. Aí agora a gente encontra ele de novo. Para isso a gente usa o wraps. E aqui fica a ideia do poder das coisas, né? Tipo assim, a função decorada, wraps de medidor de tempo, de closure, de. É isso, sabe? Isso aqui não acaba nunca. Quem decora os decoradores, sabe? Tipo... <laughs> e aí, espero que vocês tenham chegado no final disso aqui com aquela impressão de que, tipo, ah, definir uma função dentro de uma função é uma atribuição estética. Não. É lindo de ver. Criar uma bomba com decoradores é tão fácil quanto roubar 12 de criança. Sim. Então é massa. Mas wraps são somente usados dentro de decoradores? Sim. A ideia do wraps é que ele devolva o nome original da função porque ela perde. Então é exatamente esse o esquema. E aí eu queria mostrar para vocês vou mandar um link que eu acho super importante. Aqui o decorador sempre pega a primeira função abaixo e ignora os outros decoradores. Não, um decorador decora o outro decorador, cara. É tipo assim, o decorador A decora o decorador B, que decora o decorador C, que decora a função, e aí meio que tipo assim, tá num uma coisa dentro da outra. Não sei se fez sentido. Ó, acessem esse link, esse link é muito legal. Que eu vou mandar aqui para vocês, mandei aí no chat. Esse projeto se chama Awesome Python Decorator. Ou seja, é um repositório que pegou vários decoradores e Juntou em uma lista. Então, ah, se você não sabe o que é um decorador, ele explica aqui. E aí ele tem aqui, ó. Built-in Python Decorator. Ou seja, todos os decoradores que o Python tem. Abstract Method, Abstract pro, Property. Corrotina, Register, Class Method, Context Manager. LRU Cache, Cached Property, Single Dispatch, Total Ordering, Rops, Property. e mais outros decoradores de várias outras bibliotecas aqui então por exemplo Numba que é uma coisa que faz JIT auxilia para ficar mais rápido as coisas então é muito massa como faz para obrigar a passar um self na função decorada é um self de é um decorador de método né então por exemplo uh, decorador de método como que faz isso aqui é exatamente do jeito que você acha que faz funk def interna self args kw return interna self args kw return interna Nossa, ele deu um erro bizarro aqui. No meu no meu interpretador, não sei porquê. quê. interna Legal. Ah, é isso que tá interna interna. Obrigado. É isso aqui que estava dando erro. Funk. Obrigado, Igor. E aí, agora se eu criar uma classe, class C def, sei lá, arroba decorador de método def método. self return true. C ponto método. E aí o método está decorado. Vamos, vamos ver aqui? Vamos criar um print estou sendo executado na closure. Ah, pera aí que eu preciso definir o c de novo aqui. Pronto, ele está sendo executado dentro da closure. E como ficaria um decorador de classe? Do mesmo jeito. Sério, não muda nada. Por exemplo, def decorador. Vamos lá. Deck de classe recebe classe. Eu vou escrever em português para ficar aqui. Então beleza. Def inner aquela coisa de sempre. Return classe um args e kw args. Return inner Arroba deck de classe class C. C. Pronto, a classe está decorada. Se eu mandar aqui, por exemplo, print decorada. decorada. Pronto. Agora temos uma classe decorada. Isso aqui serve para qualquer coisa, sabe? Vocês aprenderam o contexto. Agora é só usar. Porque a classe também é um objeto de primeira classe. E aí tem mais umas coisas que dão para fazer, tipo criar um decorador como se fosse uma classe, que é aquele esquema, ah, como é que funciona do Flask. Então, por exemplo, class C def init vamos lá, init self então por exemplo ah, sei lá, vou receber param self.param recebe param e aí como é que eu faço uma classe se comportar como uma função, def dunder, call self args W. Agora eu estou fazendo a classe se comportar como uma função. Aí eu venho aqui e faço def inner. Tá vendo? E aí você consegue fazer esse esquema aqui de novo. E aí vai rolando tudo. Dá para decorar variáveis? Não, só funções, classes e tudo mais. Então beleza, ah, o que que a função recebe? Ela recebe um parâmetro, tal, e aqui que ele vai receber? Funk. Por exemplo, funk. Que é a variável livre. E aqui ele recebe args. kw. def Ah, por exemplo, return funk args. Tô dentro, tipo assim. print Tô dentro. Da closure. Massa, legal. Return inner. É o mesmo contexto aqui. Aí, por exemplo, se eu definir C aqui, C é essa classe aqui maluca e eu passei um parâmetro aqui para ela. Param. Parã Sei lá. Parã. Aí eu venho aqui e faço o seguinte. C. Aí eu vou definir arroba C def decorado pela classe. Return true. Decorado pela classe. Tô dentro da classe. Ah, ele deu o um erro aqui porque eu defini o KWArgs aqui diferente. Mas é basicamente isso aqui. Então, beleza. Defino C aqui. Por exemplo, poderia fazer C.C. Que é aquele esquema lá que perguntaram. Ah, mas e o app? Não sei o que. Tipo, isso aqui. C precisa... De um argumento chamado função. Eu poderia fazer só isso aqui. C. Aí ele falou: ó. Missing one required argument. Call. Tá vendo que massa? Então eu preciso decorar com C maiúsculo. Eu tô vacilando aqui. Mas basicamente é isso. Aí ele falou, olha. Precisa passar um parâmetro. Que parâmetro que é? XPTO. Massa. Decorado pela classe. Tô dentro da closure. Então meio que você vai jogando as coisas, tipo, o tempo inteiro aqui dentro. Aí, por exemplo, ah, e como é que fica aquele esquema do ponto, não sei o que lá? Vamos pensar que eu tenho aqui, sei lá, uma outra classe. Class D. Que tem dentro dela dunder init self. E ela define aqui self.c recebe c. E aí você vem aqui e decora com d.c com c o CC é minúsculo, né? Ah, eu esqueci de passar o paran aqui. Na, na, na declaração aqui. para E aí você vem aqui dali, string objects not callable. Massa, legal. Aí a gente vai entendendo o que que tá acontecendo aqui, mas tipo, vocês viram que dá para ir fazendo isso aqui recursivo do recursivo do recursivo, não tem fim isso aqui. É basicamente esse esquema. Então você decora, quem decora os decoradores que decoram os decoradores, sabe? Tipo, e aí você vai brincando com isso aqui sem parar e nunca para. E eu esqueci mesmo, como por que que isso aqui tá dando errado? Eu não sei exatamente. Self-separando. Era o que a gente tinha feito aqui antes, não era? C. XPTO. Isso aqui funciona. Então, massa. Por que, que o D. Não funciona? DC. Ah, é isso aqui. D.C. Massa. Decorado pela classe. Legal. Tô dentro da Closure. Massa, é isso aqui que eu tinha feito de errado. O C já está definido lá dentro. Mas aí eu poderia fazer isso aqui, né? Por exemplo, ah, não defini o C aqui. C é C. E aí eu poderia fazer coisas mais mirabolantes. Tipo assim. C maiúsculo recebe. Paran. A recursividade nunca para. C. The object no has de C. É porque aqui ele chama C de novo. C de C. Como que é o nome do atributo? Já esqueci. D não reza C. Beleza. Porque precisa ser um C minúsculo. Aí, isso aqui vai ser o parando dele. Decorador. Decorado pela classe. Do dentro da closure. Massa. É isso aqui. Tipo. Cara, você vai jogando C, do D, do E, do F. E aí, você tem essa parada toda. Aí, por exemplo. Como funciona aquele do Flask? Então, por exemplo. App recebe D. Aí ele faz o seguinte. Arroba app.c Decorado pela classe. Legal. É esse esquema que acontece aqui dentro. Então, app.d Ah, beleza. Aí isso aqui chama, sei lá, para ficar igualzinho do Flask. C recebe route. <laughs> app recebe d. D recebe, por exemplo, route. Decorado pela classe. Tô dentro da cloja. Massa, fui muito longe agora para explicar o conceito. Vão dormir? Fui longe demais aqui, né? Tipo, dentro do dentro do dentro do dentro, beleza. Massa, é isso aí, tipo, dá para você fazer toda essa brincadeira recursividade do amor aqui. É isso, obrigado por estarem aqui, assim, sei lá, é muito é assunto bem comprido, bem complexo, mas dá para entender, sabe? Tipo assim, muito massa, tem muita coisa para pensar. E essa live dá para ela continuar, sei lá, mais 200 lives de decorador, Vocês viram que quando mais a gente vai futricando, mais coisa e mais conceito a gente vai enfiando aqui dentro. Mas basicamente o que a gente tinha que entender é o que são funções de primeira ordem, funções de ordem superior e todos esses esquemas. Então vai isso, Eu vou tentar dormir depois dessa live. <laughs> Entrei só para dar like. Obrigado, Bruno, quem não deu like ainda, por favor. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva. Agora é uma hora boa para isso. E é isso. Boa noite para vocês, obrigado. Boa tarde, bom dia para quem estiver vendo isso daqui depois. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem mais dúvidas específicas, mandem pra mim lá no chat, no grupo da live. O link do grupo do Telegram tá aqui, todos os meus contatos também estão aqui embaixo. Então, é isso. Igor, desculpa aí pela grosseria, só tipo... <laughs> tipo assim, eu tô indo aí, tu tá... Não, o próximo, o próximo, o próximo. Mas desculpa aí se eu fui grosso, pareci ser grosso. Não foi intencional. Um beijo aí pra vocês, até semana que vem, e tamo junto. Valeu e tchau.